Muito bem, meus queridos, muito bem, meu querido Sormani. Estamos chegando para mais um Deus Zebra Cast nessa quinta-feira de muito calor aqui em São Paulo. Vamos baixar esse ar-condicionado, senhor irmão, tá metendo tá 18. Tá bom, tá bom. Não, tá bom. Eu tá tá não, não tá vou bom. falar quem é. Não quer. pode falar. Rosinei. É, é, porra, Rosinei, esse jogou bom. De, demais, né? Jogou. <laughs> obrigado. Demais, é o setorzinho é, ali direito do campo, era o favorito dele, é. número 8 do Corinthians. É Isso aí. Valeu, Rosinei. Grande, Prazer Rosinei. Tá, conosco, tá em viu? forma. Obrigado, obrigado. Eu Jogaria hoje no Corinthians? No lugar do Rojas, por exemplo? É, por exemplo. Puta, tá de brincadeira, né? Do Fausto Velho. Tá, eu jogaria no lugar do Paulo <laughs> do Vera. <laughs> Vamos falar muito disso. Teve clássico ontem na Vila Belmiro. Sormani não, não chiou, né? Porque quando é pro lado deles, ele não chia, né? aquele é que, foi, que não foi pênalti? Ah, não foi. Câmera lenta foi. É. na jogada normal, não. Entendi. Câmara, não, a vida não acontece em câmera ah. lenta. Ah, e o pênalti do Soteudo, que não encostaram aquele nele, deram. Ele do Soteudo. Ah. Ele <risos> já <risos> estava <risos> na passada. Ah, é. tá. Ainda que tenha. Ao contrário, isso paulista. aqui ele dá um xilique, cara. Não, não. Ele entra aqui com um machado hoje. E não mas tem VAR no Paulista, né? É, é. É, é, é. É. Não, sei, não sei se na Vila tem, né? Na Vila né? acho que não, vila, acho certeza, que não né? tem. Mas tem, tem muito assunto, além do clássico aí. Vamos falar da carreira do Rosinei. Vamos falar do Neymar, que estava lá na Vila Belmiro ontem. Achei legal, achei bacana. Tenho muitas restrições contra o Neymar, mas eu acho que o Santos é a... Grande chance da vida dele. Eu acho que é o único lugar que ele tem, ainda tem identidade, identificação, que pode dar um rumo bacana aí pro final da carreira dele, aí que tá se aproximando. Tem o cartão azul pra gente falar. Tem o técnico do Corinthians que tá chegando, o então, português. O tá chegando agora, se ele vai trabalhar, a gente não sabe, né? Nos jogos, né? Durante uma semana ele vai trabalhar. Hum. Porque o Corinthians precisa dar, dar baixa no, no, no na rescisão do Mano, né? E a história do Mano, é todo mundo sabe. Ele não quer fazer acordo com o Corinthians porque ele sabe que ele não vai receber. Então tem mais essa treta, <laughs> não vai, não. né? Tem muita coisa rolando aí no futebol brasileiro e mundial e tá tudo lá na poderesportes.bet, meu filho, é isso mesmo. Aproveitando o gancho aí, vai lá na poderesportes.bet QR code tá na tela, todas as partidas lá. E eu, eu tinha falado semana passada, né? Mas o final do o Super Bowl é esse final de semana. É final de semana. Vai assistir? Domingo, vou, vou assistir vai comprar aquele aqueles nachos? Não, aquele Não, não, não eu vou aquele balde, aquele né? balde com aquele, aquele molho picante. Fic... É? Os caras adoram, né? É. eu gosto também, hein. Onde é que vai ser mesmo? É legal, Nossa, não branco. sei. Não sei, a gente Nossa. vê depois aí. A Podia aprende aí a é mexer no site, meu filho. Vai lá na poderesports.bet. Pensa é City tips, né? Contra o 49ers. Você gosta de NFL, Rosinei? Ah, assisto, mas não. Não entende. Eu também entendo não entendo muito, não. Muito, não. Eu também ah, fico é. vendo ah, é. lá. É eu gosto do espetáculo, né? Porque é. eles dão um show, né? Cara? Quem vai ser o show aí. esse ano, hein? Ah, Luiza Sonza? Deve ser. Deve ser eu cego. <laughs> <laughs> é isso aí. Poderesportes.bet, experimente a emoção de vencer, beleza? E, mano, temos muita conversa hoje aqui para falar do que está rolando e, e da carreira do Rosinei, que jogou muito, né, Sr. Eu gostava, não é por, por, porque ele está, por ele estar na nossa presença, mas eu gostava muito do seu futebol. Obrigado. Muito obrigado. do seu futebol, gostava mesmo. Obrigado. Gostava, mesmo. Você não era espalhafatoso, mas você era extremamente eficiente. Tudo que você fazia em campo, você fazia direitinho. Ah, obrigado. Você fazia tudo direitinho, entendeu? E, e, e é muito importante os times terem jogadores desse nada. Sim. Muito, muito. Era um cara humilde, o técnico pedia, ele fazia. Não é que nem alguns jogadores que a gente conhece, ah, isso eu não vou fazer. O Gabriel, por exemplo, que é um baita jogador. Mas ah, mas aqui eu não jogo. Aqui eu não sei quem era. O Gabriel Barbosa, né? Sim. E, mas o Rosinei, não. Ele jogava porque era o um, um pensamento coletivo. E foi né? super vencedor na carreira, Esporre. ali um na dele Na <laughs> dele sem fazer né, muita campeonato a... é. brasileiro não, com campeão, o Corinthians, né? brasileiro. Fala com os títulos aí. Eu fui campeão brasileiro com o Corinthians, né? Sul-Americano com o Inter e campeão da Libertadores com o Atlético Mineiro. Faltou é. só o Mundial de clubes. Faltou o Mundial. Nós não, não fomos tem... pra lá, mas. Quantos anos você tem? Eu tô com 40. O, o Palmeiras tem 100 e <laughs> cacetada aí também, não tem? Não tem o então, Mundial. Não tem problema. Não tem mundial, não tem problema então, tá não. bom. É? Tá no lucro, então. É? Né? é isso aí. Vamos começar falando antes da carreira do Rosinei? Tem uns assuntos que estão quentes aí, principalmente essa parada desse cartão azul. Será que o Apodi conseguiu entrar no Google aí, separar uma notícia? Conseguiu, meu filho? Então. Acho que é Las Vegas, viu? Tô... Então, a que você achar melhor é aí. Tanto faz, bota aí pra nós. Cartão azul, os caras tão querendo terminar de fuder o negócio, ó. <laughs> é sério, não. Já tá difícil só com dois. Já tá difícil só com dois. Eles se atrapalham com dois, Eles imagina... se atrapalham com dois. Meu Deus e agora vão inventar o terceiro. É, entenda a novidade no futebol que entrará em teste, né, o. O órgão que define as regras do esporte deve anunciar a medida nessa sexta-feira, dia 9. né? Pode subir mais aí que eu vou ler um pouquinho a notícia da CNN aí. Parabéns aí ao pessoal da CNN aí que fez a notícia completinha para entender a aplicação do cartão aqui, né? Segundo fontes ouvidas pela publicação, o cartão tem como objetivo diminuir faltas. Não é, não é fontes não, né? É a International Football Association. É, é, é... Ah, é verdade desculpa é, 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 a, é a, como é que chama? É o board, né? Da como é que nós um nome português? Board? É, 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 é International board. É, exato. International board. Exato. Ele mesmo, né? é Exatamente. Então, segundo a fontes dela, né? Se, é, o cartão tem como objetivo diminuir faltas apelativas que impedem chances claras de gol. Para mim, o cartão amarelo já servia para isso, né? Mas se precisa inventar outro. E a grande diferença é que o jogador que receber esse cartão vai ficar fora da partida por 10 minutos, podendo retornar, né? Depois desse desse período a regra é inspirada no rugby, que usa a famosa penalty box. Foi feito um teste no país de Gales, um país que tem uma super tradição no futebol, né, país. De... Se não fosse o país Não, de... não, o... O... Ah, não, tá certo, tá certo. Isso. Né? E não vai ser vai ser vai ser usar agora na, na Premier League. Ou não sei se é na Premier League. Não, não é na Premier League. É em, é em outro em é. outro torneio aí. É em outro torneio. a Football a Association da tá Inglesa, ó. por exemplo. Sabe aí, a, a pode... testar, né? Né? Em algum torneio lá da Inglaterra, na Copa da Inglaterra masculina e feminina, é isso. Entendeu? Outra regra inspirada no rugby. O futebol vai virar rugby agora. É, nela, apenas os capitões dos times serão liberados para falar com os árbitros sobre uma decisão. Mais uma que está em análise aí. Então, cartão vermelho e só o capitão poder falar. Com o árbitro, <laughs> Cara, não, mas eu acho interessante. Pode tirar a notícia daí, volta lá. Obrigado, em campo. O que, que a gente tava falando sobre <laughs> esse assunto agora há é um pouco, verdade. sobre o comportamento o do comportamento jogador, dos atletas, especialmente é. no Brasil. Muito difícil. principal eu tenho às vezes eu vejo os árbitros, né, e vejo a dificuldade que eles têm dentro de, dentro de campo também porque os atletas infelizmente ele a cultura nossa né de, de atleta às vezes não respeitam muitas vezes o árbitro e todo mundo quer em cima né e muitas vezes faz aquela rodinha faz aquela rodinha para discutir um assunto que muitas vezes nem aconteceu né? mas ali no calor do, dentro de campo ali vai todo mundo para cima do árbitro eu acho difícil isso mas não é impossível, né? Eu é já que... vi isso acontecer, já vi isso acontecer, eu já vi isso em jogo de rugby e funciona direitinho. Eles respeitam muito o árbitro. Sim. Agora, se só o capitão puder falar com o, com o árbitro, tomar decisão, então, tipo, que nem no Corinthians que o capitão é o Cássio, não dá para goleiro ser capitão mais. Porque vai ter uma, uma, uma falta lá na frente, na frente algum lance é. Lá, Como é que ele vai sair e ir lá para frente? Não, não acho Você que vai... aí, nesse caso, acho que deve ser em relação a, a, a decisões tomadas no VAR, eu acho mas você tem razão, Sim. o cara é um pênalti que não é dado pro Corinthians, por exemplo. O Cássio está no gol aqui, como Esse aconteceu é lá. ontem na Vila. Ele vai, é, na minha opinião, não foi. <laughs> Lógico, claro. ah, é, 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 Na minha opinião, não foi. Ah, aí ele sai de lá e vai até o gol do, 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 do adversário. É longe para ele. Então. É longe, você vai, vai matar isso. Exato. Sim. O goleiro já é uma posição que vai ficar restrita. Oh. Agora, pelo que eu depreendo aí desse, dessa história, ao invés de você expulsar o jogador o tal do último homem, que não existe na regra, mas para tudo mundo entender se expulsar o último, ele vai tomar o um cartão azul ele vai poder voltar 10 minutos depois. então se o um jogador tá em direção ao gol você vai lá e dá uma pernada nele pelo não fazer o gol ele cai você automaticamente tomar o cartão vermelho pelo que eu li ali na notícia agora vai ser o azul ele fica 10 minutos fora e fora e volta. então o lance do só o capitão poder falar com o árbitro eu acho que pode ser funcional. Pode melhorar um pouco o andamento do jogo. Você que estava dentro das quatro linhas, Rosinei, você acha? Eu acho que sim também, né? Até para que o árbitro tenha um pouquinho, consiga ouvir também né? os dois lados, porque é difícil para o árbitro também escutar, tudo, porque vai todo mundo para cima dele. Porque agora dele. são e agora... 20 jogadores falando com ele, mais os caras naqui, mais o quarto árbitro, mais exatamente. os dois técnicos. É, eu foda. acho que isso vai facilitar para ele, né? vai ajudar, na verdade, o árbitro, né? Mas é... Tomara que dê certo, né, cara? A gente sempre quer ver o melhor no futebol. Mas vai demorar para se adaptar. Você acha que essa... dá essa... jeito isso? Senhor? Eu, eu acho que sim. Eu acho essa... A questão da reclamação, especialmente no VAR, no momento em, em que é, o árbitro vai até lá, é simples isso. Cada, jogador, cada time fica dentro da sua grande área. Ninguém sai. Se sai, toma cartão. Tem tem imagem de televisão. É fácil isso. É, uma boa, né? é fácil. Exatamente. A NBA faz isso. A NBA... O que acontecia? Quando saía a briga na NBA... Todo mundo entrava na quadra, tá? Agora, quando tem confusão, o jogador do banco de reservas que entrar na quadra, ele tá expulso. Ele não pode sair de lá. Porque é mais um cara lá dentro no tumulto. Não é igual aqui, que o cara sai do banco correndo, <laughs> atravessa... É, é, não, não pode. Dando, não pode. Dava voadora, lembra? Não, é, não, não pode. Então, por exemplo, é, é, essa é uma, é uma situação que eu acho que é, que é plausível. Então, tá. os dois times, cada um fica dentro da sua grande área. Não pode sair. O, o meu amigo argentino lá, ele fala que na Argentina tem um ditado que eu não lembro como que é em espanhol, mas que eles falam que tem que tomar muito cuidado com o goleiro reserva brasileiro. É a coisa mais perigosa que tem. Que vem do banco de reserva do tem... é, nem... percebe? Né? É, né? Ele falou, goleiro reserva brasileiro, toma cuidado. Dá gente... porrada aí. É. Ah, mas não é o é é é um ditado dele, Eu achei engraçado. <laughs> mas agora o, o, esse cartão azul. Eu acho que vai ser uma zona. Cara, o problema é os 10 minutos que o cara vai ficar fora, cara. 10 minutos é no futebol é porque, porque bastante. Como tempo, o cara né? vai diferenciar? É corrido, é óbvio. Você, é é. né? mas Sim. como vai diferenciar o cartão azul do amarelo? O Amarelo é, é você, a, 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 é a primeira advertência. O azul é a porta de entrada para o vermelho. Eu, eles estão dando mais uma oportunidade para o jogador não. Talvez, Talvez um, uma falta num puxão de camisa o cara com amarelo então, aí, e ele toma o então, um cartão aí azul. A inter... Cara, a interpretação não. vai ser uma. Não, confusão não, não, não. O cartão azul, pelo que eu li ali, põe de novo. Só existem duas situações, pelo que eu li ali. Uhum. É aquela situação, o perigo iminente de, de gol, gol. Uhum. e a, a, aquela Reclamação. chacrinha em cima do árbitro. O resto é amarelo. Ah. O resto é amarelo. Amarelo, e vermelho. amarelo Você e vermelho. Deu um puxão, o cara. É. Agora, se você tomar um amarelo e um azul, você já toma automaticamente o vermelho. Então, se você tomar um amarelo, você vai tomar o um azul, o cara nem vai te dar o já te dá o um vermelho direto. É. Vê lá. Puta, por que, meu, isso aí, cara? Não, não, não. É, é, entenda a explicação. Ah, aplicação aqui, ó. Segundo fontes da, da International Board, né, ouvidas pela publicação, a, essa notícia saiu em primeiro lugar no, no Telegraph, tá? Da, da Inglaterra, de Londres. O cartão azul tem como objetivo de diminuir as faltas apelativas, que impedem chances claras de gol. E também as reclamações. O jogador. É, que antes rendiam, né? O cartão amarelo. O Jogador ou jogador que receberam o cartão azul ficaram 10 minutos fora. É o rugby. Primeiro teste já foi feito em Faz de Galho. Por que a cor do cartão azul? Lá embaixo, lá, podia sobe lá um pouquinho para nós. Agora o anúncio. Então, pelo que eu tô vendo aí, são só essas duas ó, situações. Eu não tinha prestado atenção nisso aqui, ó. O, a EFA o EFA se posiciona contra o cartão azul. É, por sua vez já se posicionou Por, por isso é improvável que na Euro 2004. Mas a UEFA pode ser contra. Se a International Board adotar, acabou. Ela é filiada. Acabou. Morreu Mas a história. Eles têm muita força. Né? Tem força. Politicamente, eles têm força. É. Então, repetindo: pelo que, pela notícia da CNN que a gente está vendo aí, são só, só essas duas situações. É, eu acho que é capaz de não passar isso aí. Eu acho que é capaz de não passar. Não, se, se, comece, se a Premier League fizer. Ou se a Série A fizer. Porque os três pontos, você lembra disso, né? Mas você não lembra. Não tinha três. Antigamente eram dois pontos. Isso, é. Uhum. O único torneio no mundo que tinha três pontos era na Inglaterra. Sim. Tudo começa lá. Sim. Tudo começa lá. Mas o, o sprayzinho começou aqui, né? O spray começou é, aqui. É, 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 então no foi no campeonato paulista é, é, Começou é, é, aqui no é, Campeonato Brasil. Paulista é verdade, o sprayzinho. É boa, eu lembro. É eu lembro. É. Depois fizeram também um... Dois árbitros, lembra? Tinha dois árbitros não, também. Dois Você árbitros. chegou a pegar dois árbitros, Rogério? Não, não, cheguei, não cheguei a pegar dois. Foi no Campeonato Paulista. Foi no Paulista. O juiz atrás Peguei do só gol. na base, é. né? Na base a gente é. pegava dois árbitros. Mas e teve aquele... não... aquela risca da grande área comprida, do... que antes não tinha impedimento. É, teve isso também, né? Você lembra? É. Que eles Eu... esticaram a linha da grande área até a lateral e o impedimento era só dali pra frente. Essa eu não essa questão do cartão azul. É que eu já tô velho. É, cara. É, tá, essa, tô, pô, você pô, pô. tá velho, <laughs> jeito. O, Essa questão do cartão azul, ela existe por, por conta do mau comportamento dos jogadores. Exatamente. Um. Dois. Acho eu para dar uma segunda chance pro cara que fizer essa seu último árbitro. É que eu acho eu falo, que. É porque, assim, ó, quando eu jogava, eu era chato pra caramba, assim, também com relação a essas questões de ficar falando com o árbitro, o árbitro entendeu? Eu imagino. No dia de hoje, né, cara? Só que, por exemplo, hoje vendo né, o futebol, eu acompanho bastante, vejo os jogos do time da Inglaterra. A gente tá falando aqui, pô, os caras apita, os jogadores ninguém não vão para cima né? do árbitro, entendeu? Porque tem o VAR e lá também é mais rápido, né? O, o, árbitro... o nosso é na VHS é, ainda, né? O mas cara então, volta na mão isso, aqui naquele negocinho. Como ninguém vai em cima do árbitro, os caras. Escuto o que os caras estão falando. Agora fica um monte de gente em cima do carro. Mas isso que, que o Sormani falou já resolveria. É exatamente. Bom, fica tudo ali dentro da área. É Agora isso tudo, acho que você também não deve lembrar disso. Isso começa com os argentinos. Antigamente o juiz marcava falta, ninguém falava nada. Ninguém. Vai Sormani. <laughs> não na é verdade. Verdade. Isso começa com os argentinos. Eles puf em cima da arbitragem, puf, aí todo mundo passou a fazer. É, eu acho que esse cartão azul não vai dar certo, porque os caras já se enrolam com o amarelo e com o vermelho. Se der mais uma cor lá pro cara... O cara não pode ser daltônico, né? Não. É. Mas essa. Mas... Porque o cara, assim, o, cara, assim, não, o amarelo é, tá no bolso um... da, da camisa, o, o, azul, o vermelho tá no bolso de trás. Uhum. E o azul, você vai botar onde? Ele? Saco, ele bota ele? No saco. Bota no saco. Teve um jogo agora <laughs> que o cara esqueceu o cartão, acho que vermelho, eu pra <laughs> com bandeirinha. <laughs> eu vi. Eu acho que aplicando corretamente o cartão amarelo, estaria resolvido. Então, mas o problema todo é que se você dá o cartão amarelo na reclamação do jogador, conforme aquela rodinha entrando no ar, então não acontece nada. O azul acontece. Você fica 10 minutos... É, 10 minutos é o seu eu, time. Eu, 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 não, eu, não eu... mas você ficar pendurado com o amarelo... Ih, mas pendurado com o amarelo e nada é a mesma coisa. Ah, não é não. Não é a mesma coisa. Não é a mesma 10 minutos fora, cara, é, você meu, complica o é. seu time, cara. Você não vai e receber 10... duas vezes. Você 70... 10... vale Vale pro técnico. Imagina você deixar o Abel 10 minutos fora de campo. É um peso, velho. Muito. Aquele time do Palmeiras funciona por causa do Abel. Sim. É difícil, né? Eu, essa eu, eu estou, aparentemente tô gostando. É difícil isso aí, né? Bom, se você quiser aí conversar com a gente sobre esse assunto, manda o um super chat aí para nós, que eu vou ficar de olho aqui daqui a pouco eu dou uma olhadinha nas mensagens. Tem as regras bonitinho aí, beleza? Bom, um cartão azul tá resolvido. O capitão falando tá resolvido Desculpido. vamos falar do que agora antes de falar do do Rosinei falar do jogo de ontem podemos falar do jogo de ontem o que, que você achou do Santos e do Corinthians e da o arbitragem é. sem coração seu irmão vou falar, vou falar sem com com coração você. porque você você não consegue, não consegue. separar o seu Mano, ele não consegue, não consegue separar o coração <laughs> gente uma mentira isso com... era é uma propaganda nazista é. né? do, do, do do ministro da da da, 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 da comunicação do, do do Hitler, no Goebbels, uma mentira contada várias vezes, ela se torna uma verdade, ele achava. Isso que ele estava falando é mentira. Mentira. Eu, por que, que eu acho que não foi pena? Porque na câmera lenta, volto a defender minha tese, na câmera lenta, um cumprimento é uma agressão. Um abraço é um assédio. O, o jogo, a vida não acontece na câmera lenta. A vida acontece num ritmo normal. Nesse ritmo normal, você achou que foi pênalti? Você achou que nesse no ritmo normal foi pênalti? Eu respeito sua opinião. Foi pênalti. Ora, eu vendo o lance no ritmo normal, para mim não foi nada. O toque do John Schmidt no, no Michael era insuficiente para ele cair. Claro que o jogador valoriza. Ai, babá não foi, entendeu? Na minha na minha opinião foi. Sim, sim. Opinião, respeito, respeito. Eu, eu eu acredito que foi e outra, né? Se tem o VAR. Eu acho que deveria ter. Mas chamado. o juiz Porque tá... porque a gente... muito na frente do ele não precisava. No lance. Aqui, ó. Então, essa disputa. Respeitado... No jogo. No jogo Só... que teve do Corinthians e Santos que foi um pênalti no baixinho lá. Que não né, encostou sotelo. nele. Que não encostou. <laughs> foi. O não... VAR não tinha dado pênalti. Não. Ele não deu pênalti o Var chamou. Chamou. Entendeu? E aí ele foi e marcou eu acho que é o mesmo é o... mesmo vendo é, ele... é o mesmo cara do Var, eu Entendeu? acho que tava deve naquele deve jogo, sido. tava no da Vila ontem. Deve, ter deve ser, deve ser, ser um o mesmo. mesmo. O, o, por exemplo, eu acho que foi pênalti no Soteldo. Por que, tá que eu acho? Por que que eu acho? Porque o cara tá, ele põe o pé. O o, o está no movimento, a bola já passou. OK, a bola passou. Mas o Soteldo está no movimento. Ele não tinha como retirar aquele pé. Ah, não. No pé isso é do figura. Soteudo bate, no, bate pé, no do, pé do Bruno. É, então, o pé porque dele bateu no pois pé. É, do pois é, pois é. Mas o o ele tava no chão, sim, do foi. Sim, né? sim, mas o, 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 o pé, o pé do, do, do Soteudo já estava no ar em movimento. O que ele vai fazer? Ele vai amputar a perna? Ele Não tem como. E não tem, então foi pênalti. Então foi pênalti. Ah, igual e o que pegou não foi. Não, o de ontem é, é insuficiente pra mim. Com o Outra coisa: o, a, a bola do Soteudo, se não tem o pé, se ele não cai ali naquela jogada, ele pega. A bola do marca deu um chute para cima, tudo bem, isso não tem nada é, a ver. Não tem nada, tem nada ver. a ver, não tem nada a ver. Mas sabe? Era uma jogada primeiro, uma jogada perdida que não ia ir. É, ah, pegar. O que tem de pênalti que ah, não, acontece tá, assim? É, não, eu concordo com você. Porque O, Agora, ter o que eu acho? Isso porque tava de costa pro gol, né? É, eu não sei. Não eu sei, sei saiu, a... é, saiu, é, saiu alguma que... coisa não? Não, não, não vi nada. Ainda não, não vi nada. saiu nada. Eu não vi oh... nada. Fica de olho aí, seu irmão, se sair alguma coisa aí, alguma notícia aí que normalmente eles soltam Sei, de solta tarde alguma aí. coisa, né? Normalmente eles soltam. Mas tirando o, o que não, aconteceu eu no, que no jogo primeiro de ontem. Um... No tempo foi o Santos dominou, poderia ter liquidado não, não. o jogo já no primeiro tempo, deu chance pro Corinthians. Aí a partir dos 15 minutos do segundo tempo que eles tomou contra o jogo. Ah. Tomou contra, mas de maneira jogo. desorganizada, né? É, mas o time tá desorganizado, né? O Corinthians tá pagando é, eu, por o isso, o né, que, O que eu vejo assim no Corinthians, parece que não tem ânimo, sabe? Você vê o Cássio pega Puta, a bola, tudo, cara. cara. Você, ele você, resumiu. Você vê o lance que o Cássio, ele pegou uma bola dentro da área assim, e aí ele procurando o um atleta para sair pra, pra jogada rápida, o time perdendo, cara. E aí os caras estavam todo mundo dentro da grande área. Tipo ninguém se manifestou para pedir a bola. Só sair o Garro do... fez isso no jogo é, ontem. Exatamente. Só, Só... tem até é uma verdade. edição que eu vi no Instagram agora é no Twitter que alguém, alguém fez os cortes de quantas vezes ele se apresentou, ele se apresentou chamando exatamente. a bola, é. tentando chamar não, alguma ele responsabilidade. É Parece que ele é bom. Oh, oh. E outra coisa é assim, eu sei que tem muita gente falando muito mal. O menino pô não tá conseguindo jogar bem ainda, mas assim o, o Matias esse Matias Rojas, eu gosto dele, cara. Mas ele, ele não tá jogando, jogando bem. tá de brincadeira. Eu gosto, eu gosto, eu gosto. Leva é ele pra assim... jantar <laughs> Vou convidar ele pra ver se ele quer ir, Pra gente trocar uma ideia e falar pra ele. Cara, o Corinthians é, se é ele assim, cara, Se ele tivesse entendeu? metade da disposição tem que, que você desse tinha, jeito. já tava bom, viu, Rojas? Mas assim, eu, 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 eu gosto do futebol dele. Mas o que, dele, o que você cara? vê Acho nele? Porque eu só vejo não. ele cometendo falta de ataque. É. tocando a bola pro lado, não criando nenhuma Sim. jogada decisiva e batendo escanteio de 10, ele bate dois direito, três ele bate cara, no pé na é, a, a fase do Corinthians está terrível, cara. Tá, a fase tá ruim, ele assim, ele se apresenta para o jogo. Apresenta pouco, mas ele ele finaliza para gol, ele chuta, ele tenta alguma coisa. Aqui as coisas não estão funcionando no Corinthians, cara. Você vê viu ontem no jogo? Eu assisti no jogo, eu falava, caramba, velho, você vê os caras não tem a, não consegue reagir. Sabe? Você olha, vê os meninos sem reação, assim, e fala: caramba, nem parece que pô, perderam o jogo passado, entendeu? Porque quando você perde um jogo, você vem para um, um próximo com uma outra atitude, né? E parece que tá na mesma, entendeu? Então, assim, umas coisas que o, o, o Caetano recuou uma bola pro Cássio, eu falei: cara, isso não existe recuar uma bola daquela bola, né? lá para o Cássio, cara. Chuta para lateral, entendeu? né? É, joga para lateral. Pô, eu tô, não tô com o. E ele vai para lateral. Pô, joga é. para lateral, mas você. Quase que ele ferro o Cássio. Entendeu? Então e o Cássio salvou também no primeiro tempo o Corinthians de tomar uns 3 a 0 pro ah, vestiário. O, o Gol ali. não teve culpa dele, tem gente que acha ah, não teve, que, diz, é que é, é isso. É, não tem. Os caras acham que a pequena área é é, isso, tem um centímetro. Tem. É grande a pequena área, ela não é pequena. Não, e fora o movimento que é rápido, né, cara? É. Porque você tá, não tá esperando o. Você tá esperando que a sua zaga vai tirar, né? Então, assim, o cara... Você cabeceu... tem beck lá porque o goleiro tem que sair. E essa cabeçada aqui é pra baixo, né? Aquela é, que é, é a do livro, né? De... Apre... Aprenda a cabecear. E foram essa... três gols seguidos assim, né? Contra o São Paulo, contra o... Novo Horizontino. Novo Horizontino e outro... E só não saiu do William, porque a bola foi Exato. fora. Eu tava na arena no jogo do Novo Horizontino. Quando saiu... Antes de sair o terceiro gol, eu tava com o câmera lá que trabalha comigo... Eu falei, olha que delícia que tá para esses caras jogar aqui. Pum, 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 gol. Gol dos caras, sim. Foi aí. É, é difícil, difícil, cara. É difícil ver o Corinthians assim, né? Porque é... aqui agora eu não vejo, o pessoal não tão respeitando mais o que é o Corinthians, né? Porque o pessoal vinha jogar contra o Corinthians antes e ficava na linha baixa, né? Esperando para contratar. É uma delícia jogar Agora lá, né? Agora tá arena. todo mundo atacando o Corinthians, né? Tipo, perderam o respeito, respeito. na né, cara? É, é triste ver então isso. Então você ainda vê uma luz no fim do túnel com Rojas. Eu vejo, cara. Eu vejo. Eu acho que se um time dá uma entrosada. Né, agora com esse... É, Garro, né? Gal, é, Garro. Rodrigo Garro. Oh, se eles se entrosarem ali, eu acho que vai dar... Vai, vai vai, vai, render alguma coisa. E o Fausto Vera? Cara, eu, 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 eu... Vamos chegar, porque isso aí eu vai ter que falar de muito. <laughs> Eu já tinha falado assim, eu, existe atletas que eles têm uma característica do Corinthians, né? Eu não vejo essa característica nele. No Fausto não, Velho. É, eu não vejo essa característica nele, né? Principalmente por de, ser um de, primeiro volante. De Corinthians. De Corinthians. Não que ele não seja o um bom bom jogador. O Rip joga no Santos sem mais características ah, do Corinthians. Sim, bem mais. Bem mais. Bem mais. Então, assim, ele não é um, um atleta, um jogador que, pô, marca. Ele tem bom, bons passes, né? Tudo pro lado. É. <laughs> Mas é. é cara... Não é? É um jogador que não é a cara do Corinthians. Eu acho que ele, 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 se, ele ia se identificar melhor num clube que tem essa característica de São dele. Paulo. São Paulo, é. Ele ia se dar bem no São Paulo, no Flamengo, né? Um, um Atlético Paranaense, né? Mas o Corinthians é um time, cara. Primeiro volante pô, você pegar aí Ralph, pega os caras. Primeiro aqui, volante no Corinthians não pode ser. Educado, é, Mar Marcelo Matos, pega um pessoal aí Fred Rincon, antes, né? Então uma galera que vinha de geração que pô. Entrava ali e sentava madeira nos caras. Os caras respeitavam, olhavam e falavam, pô, aqui não vou ter. Dá para fazer uma graça aqui, né? Mas é isso, cara. E a fase não tá ajudando? É isso sem aí... falar na má fase do Fagner, do Maicon, do sabe, Yuri. Sabe o que eu comentei? Ainda voltando ao jogo de ontem, né? O Aderlan estava aí. Vocês viram. É que cê, é, eu não sei se vocês estão prestando atenção. Ele tá jogando muito bem. Tava aí no Bragantino. Não é que ele estava no México ou no Japão ou na, na... no Panatinaí, da é, Grécia né? ou então na Pensilvânia, <laughs> né? Transilvânia. Não, ele estava aí. Ele é muito mais lateral hoje do que o Fagner. Claro que no conjunto, né, na, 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 ao longo da carreira, o Fagner era é mais lateral que o, que o Aderlan. Hoje o Aderlan é mais lateral do que o Fagner. Entendeu? Sim, no atual momento não, não tenho, dúvida disso. tenho dúvida disso. Tava aí. Você acha que se bota os moleque é, queimar etapa, igual falo, queima, você porque... passou por isso. Cê Fala é... um pouquinho. Porque assim, ah, faz na, uma minha, na minha visão, não. Porque bota quando tá 2x0, bota quando tá 0x0, 0, pô. <laughs> Cara, bota, é... quando tá 2x0, tá... bota os moleque. <laughs> É difícil. Por que, que não bota quando tá zero a zero? É, eu penso <laughs> assim também. É difícil, né? Você põe os meninos <laughs> e ter o risco de queimar os garotos. O que você acha disso? Mas o Corinthians sempre foi assim. Nos momentos mais difíceis, usava os meninos da base e os meninos iam e dava, ia dava conta do copinha. recado. Entendeu? Foi assim na minha geração, foi você assim ganhou na copinha geração também. Do, do Gil, na geração do Kleber. Pô, quando, é que eles pegaram o time que pô, tava ganhando tudo na geração deles, né? Mas assim, 2004, quando a gente, quando eu subi pro profissional, o time não vinha bem. Então, os cara, o treinador ia colocando alguns garotos para jogar. Assim, é que a, a fase tá bem feia mesmo, tá bem feia. Tá, a bola tá queimando, tá queimando, no, queimando pé. no pé. Tá queimando no pé, tá queimando. Você acha que o corre risco de rebaixamento? Se continuar assim, a tendência é essa. Mas você acha que continua assim? Eu espero que não. Eu como torcedor e por ter vivido ali, jogado ali, eu espero que isso mude já no próximo jogo, se né? Se perder para o Portuguesa, se perder aí, aí cai, aí cai. Acho se perder para português? Se perder cai. Se perder. Virou uma final, né? Por seis final, pontos, não é para ver quem vai ser é, o campeão, exatamente. né? Exatamente. E a gente está é triste, dia... é triste dia é? dia gente tá hoje, senhor Mani. Do, do Corinthians. Dia 8, né? 8 de fevereiro. fevereiro. Velho. 8 de fevereiro. Mas isso tudo, gente, isso tudo é herança da administração do Duílio e todo esse período lá da renovação e transparência comandado pelo André Sanches. Na minha opinião. Sim. Na minha opinião. É que Porque não, um dia a conta chegou. Ah, as coisas não acontecem de uma hora pra Lógico. outra, né? E não, o não tem, tempo, tem varinha né? mágica pro cara tem entrar lá mudar, e plim, pô, mudou tudo, tá uma beleza, né? Não, mas assim, acho que é, por mais que tenha esse problema do passado, cara, Corinthians, o elenco não é ruim. O elenco do Corinthians não é ruim, cara. Não é? o... Não vou falar que, pô, é ah, os caras. Mas assim. Tem muitos jogadores de qualidade. Hoje nem o ataque do Corinthians é muito. Forte. Tem muito jogador de qualidade ali. Nossa senhora, você pega lá Yuri Alberto, Mosquito, Matheus Araújo, o Romero, eu até gosto um pouco dele. É, sabe. Wesley. O Wesley eu gosto dele, tem, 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 tem futuro, mas ainda não tá pronto. para é, tá que você olha para isso, pô, pô, Aí eu vi esse jogo de ontem, né? Eu vi a escalação do, do ataque do Corinthians. Eu vi a defesa do Santos, pô. Pra esses caras não vão fazer, fazer gol no Santos quase fizeram, né? Quase fizeram, né? É... É, quase fizeram. Teve uma chance do é, que... é, Garro, é, é. e o, o Matias Rojas, é, o, é. o grande é. batedor pauta no... do futebol é. argentino, chuta a bola no meio do gol. É. Ele mira no goleiro, ele dá vê bem onde o goleiro eu tá. Acho que ele tentou buscar mais é, o canto é que, e não, não é pegou é, bem na bola. É aquilo que eu tô te falando, cara. A fase quando tá ruim, o cara ele tenta fazer o que é o mais simples. Entendeu? E ali, naquela falta, Pô, ele poderia tentar por cima. Por, por cima da barreira, mas o cara tá tão sem confiança que ele falou, pô, eu bato bem na bola, vou tentar achar o canto do goleiro e, e contar então com a sorte. Então deixasse o garro bater, pô. Mas o garro uma... pediu pra bater, foi... ele não deixou. Mas foi uma porrada. O goleiro pegou no susto também, né? Exatamente. Porque o goleiro tá aqui. A trave tá aqui, tá? Tá aqui a trave. O goleiro tá aqui. Se a bola vai aqui, não dá tempo de ele levar, levar a mão. A bola entrava. Sim. A sorte do João Paulo foi que a bola foi no peito dele. Não, se ele tivesse vendado o goleiro do Santos, você é, teria aquela defenderia. bola. Mas se ela vai um pouquinho do lado, ela entra. É, era gol. Porque é uma, foi uma porrada. Cara, eu, eu, eu tenho, tenho confiança que esse, esse, esse menino aí vai virar no Corinthians. Quem? Cara. Esse Matias Rojas. Rojas. Eu tenho confiança. No próximo ver. jogo do Corinthians, eu vou te ligar. É, vou, lá vou. da Arena, eu vou estar tá lá Vamos domingo. Lá. Eu vou lá também. Você mano. vai tá estar lá? Tá lá? Ah, vou então. Tá, então Aonde você vai ficar lá? Eu fico lá no, no Fielzone. Você vai estar lá no Fielzone? Eu vou te encontrar. E aí, depois do jogo, nós vamos trocar uma ideia. Se ele jogar bem, Eu, se ele você fizer um paga, gol. Não, não. Você ah, paga é, pra ele lá. a bebida que ele quiser. Ah. Ela porque fiel, não fielzônia, ele tem de tudo lá. Você, vou pegar o seu WhatsApp. Se ele fizer um gol, você vai descer comigo lá no vestiário e pegar a camisa dele pra você. Beleza. Fechou. Você sabe que a chance disso acontecer é zero, né? É, por quê? porque ele não vai fazer um gol. Ah, entendi. Porque vai, vai, né? vai. Você vai ver, cara. Esse, esse cara vai, vai dar muitas. Ele jogava por, muito por, bem por no mas aí é muito. Que, que, eu, que eu começo a pensar, Sormani. O Campeonato Argentino ele é nivelado por baixo. Eu também acho. Não, não fala. A cara. gente bota como se o cara joga lá na Argentina, a gente fala puta que é, pariu. Não, caras vem para cá. Não pra cá. acontece nada. Cara, pega a porcentagem de é. jogadores que vêm de fora e que se destacam aqui e de quantos. Lembra aquele Palmeiras lá da Renata Sorrà? Do Gareca. <laughs> não, não tem ninguém. Não deu certo nenhum. Tinha um, trouxeram meia dúzia. Não né? deu certo um. Eu acredito ainda nesse jogador. Eu acredito. Sério mesmo. É porque assim, eu vejo muita qualidade nele, cara. Eu vejo muita qualidade. Aqui, assim, eu vejo Você a tá galera... fora de posição? Eu acho que se ele jogar mais do lado direito, trazendo a bola para dentro do campo para finalizar. Mas já tentaram de tudo ali, só ah, faltou mas... jogar no gol. Mas vamos lá, né, cara. Assim, <laughs> por mais que a. Ah, Ano passado ele chegou na estreia dele, ele foi muito bem contra o América. Foi o único jogo que ele jogou? Foi hein? bem, aí machucou. Ficou um tempão machucado. É, ele é de vidro, né? Ele tem esse ficou problema. Ficou um tempão machucado, aí tentando recuperar. Aí veio pra pré-temporada. Beleza, são 20 dias que o pessoal aí tá, tá jogando. São, tem ser 6, 7 jogos? Torcer pro Rojas é igual torcer pro Rubinho Barrichello. <laughs> Vai dar! É hoje! Acabou ah, tá a gasolina. Vai dar, é agora. Um vamos, meu Deus, Pedro. cara, acho que se, vamos, vamos, vamos. Perdeu, se, se vai o... dar, vai dar. É, é o Schumacher. Se comprar ele, é comum, não vai colocar dá ele pra desespero. jogar do lado esquerdo, do lado direito. Aí coloca o Gá e o O, o, o Romero do outro lado. Ah, o Romero. Tenta isso pra ver se dá. Pode ser que aconteça. Marquês, Rojas, Garro, é Romero, Romero e, e um o Pedro Raul e um centroavante qual centroavante que você ah, colocaria então, aí que tá difícil o problema tá difícil aí <laughs> é, pra, mas o Pedro Raul colocar... foi o primeiro jogo dele né segundo, segundo né segundo jogo ele perdeu ele perdeu um, um gol contra o né? horizontino né? não era pra no primeiro tempo né ele virou o... certinho Sim, não, ele vai ter a ideia a, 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 a leitura dele foi perfeita só a sabe quem fazia isso bom. o Herrera você jogou com Herrera Herrera joguei contra Eu, ele. jogou com o Herrera ele fazia isso todo jogo a bola vinha ele, Ai, dominava, tá, matava, ele dominava, matava, virava. A gente dominava, ele já driblava. Ele tava ah, o corpo certinho, você falava, vai na gaveta. Ia lá no tobogã. <laughs> a cabeça era perfeita, ah. mas a execução é difícil, né? Ainda mais na pressão. Você acha que tá acontecendo isso com o Yuri? Tá. tá. Então, eu o o gosto tá tanto desse moleque, Yuri tá pressão mano. já desde o ano passado. Eu gosto ah, tanto ah, desse moleque. Mas, mas sabe qual é a diferença do Yuri com, com esse Pedro Raul? Que ele erra e ele vai atrás pra recuperar. Pô, três lances no jogo contra o, o, o Novo Horizontino. Sério, dá uma vontade de entrar dentro de campo e pegar o Pedro Raul pelo pescoço. O cara erra um passe que ele dá correndo na lateral. Aí, tipo, acho que ele foi dar o passe para alguém. Aí acho que errou. E continua e andando. Como, como se nada tivesse acontecido. Como se nada tivesse acontecido. Eu falei, meu Deus. O Yuri do céu, erra, gente. isso é verdade. O Yuri erra. Caramba, é, ele erra, pelo menos ele vai atrás. Não, ele, ele bate a ele... cabeça lá é, atrás. É ele pula a, a placa, ele Sabe? se mata. Mas não tá dando certo. Mas não tá dando certo. Mas eu tinha Mas que levar das... esse cara num centro de Umbanda. <risos> alguma <risos> é coisa, cara. Mas o, pelo <laughs> menos ele, pô, ele se dedica. Ele, pô, é, ele mostra que, pô, tá ali, tá correndo. Por isso que a torcida, pô, chia. Beleza, ele erra. Tem, tem hora também que me irrita também, né? Fico irritado ali também, de vendo as coisas que É, mas vezes não dá pra faz. falar que ele não tem. É, exatamente, ele tenta, ele corre, ele se dedica, sabe? Então, cara, isso aí faz uma diferença pra quem, quem joga no Corinthians sabe como que é o Romero. Se levantou assim. E ele. O, o Romero conhece o Corinthians. Sabe como que é jogar no Corinthians. Entendeu? Então e o Roberto entendeu isso. Não tá conseguindo fazer o gol, mas corre, se dedica, briga com. Com, com a zaga ali, com o pessoal. Eu gosto do Romero, cara. Eu falei outro dia. Ah, ah, falei. Foi pra você, não? Não, foi pra um amigo meu, Pedrinho Quintana, corintiano. Eu acho o Romero melhor que o Soteldo. Eu acho. Soteldo. Mas você falou aqui semana passada. Ah, Baixin? falei, né? Baixinho? É. Ah, eu acho. Você não acha? Não, o que, não... que faz o Soteldo? Quantos gols ele fez? É, quantas assistências é que o, ele deu? O, o Romero. Quem? Ele o, marca quem? O Romero. Mas aí, o, quantas assistências ele dá pros caras fazer gol? Soteldo? Soteldo. Cinco. O baixinho? É. Que no, isso? no brasileiro não, passado é, cinco cinco, cinco nenhum gol cinco assistências cara, então entendeu o Romero faz gol dá assistência joga na direita joga na esquerda joga no meio joga de centroavante não se fosse para escolher lateral, entre os pô, dois para jogar é. eu escolheria o Romero então pronto eu escolheria é, eu ele mas em, em, em questão de qualidade ah, técnica mas aí não, é. futebol não é, é só exatamente, isso exatamente né? isso aí isso aí pra ir fechando esse assunto aí que, o técnico que o Corinthians contratou é bom eu gosto não sei se vai conseguir suprir a necessidade do Corinthians no momento, mas é um bom treinador. É um bom treinador. Dos que tinha aí, é, foi uma, uma boa escolha, né? É, é um é português, né? Tem aquela mentalidade do, do, dos portugueses. Ele é chiliquente também. Hein? É, conhece o futebol brasileiro, que ele está aqui Sim, já há dois é. ou três anos. Exatamente. Entendeu? Não é como você trazer de fora, por exemplo, o Gabriel é, Milito. Entendi. Né? Que vem da, da, da Argentina o, trabalhar O aqui. cara não sabe nem onde fica a radial. Exatamente, né? não Sim, sabe. Sim, exatamente. Aqui, aqui, como é que eu faço? Eu pego a direita ou pego a esquerda? Exemplo, que nem eu falava, eu brincava na época do Carilho e o Santos pela primeira vez. Ele não tem identificação nenhuma. Para chegar na Vila Belmiro, precisa um, do, do ex ou do GPS. Uhum. Entendeu? O, o, o Antônio Oliveira sabe, sabe quem é o Corinthians. Ele sabe como é a Itaquera. Exatamente. Ele sabe como é a torcida do Corinthians. Ele sabe da importância e da história, da, da, porque já está aqui há três temporadas. Já enfrentou várias, várias vezes. A, é, eu acho, achei uma contratação muito legal. Mas esse que você estava falando do Mano, da multa, se vai poder. Me, me, me explica para. Isso não é informação. Não é informação. É mais uma sensação minha. Então, por exemplo, o Corinthians tem que pagar para ele algo em torno de 10 milhões é menos, tá? um pouquinho menos 10 milhões. Aí chega pra e fala, mas vamos dizer que seja nove para ficar mais fácil aí a nossa conversa. Chega pra e fala assim, mano, eu vou te dar 3 milhões agora, 3 milhões eu te dou no ano que vem e 3 milhões eu te dou em 2026. O cara sabe que o Corinthians não vai pagar, cara. Porque infelizmente hoje a forma do Corinthians é essa: não paga ninguém. Então ele fala assim, não, eu quero a vista. Porque se você deixar desse jeito, vai pra justiça. E se for pra justiça, vai demorar um caralhão de tempo pra eu receber isso. Eu quero agora entendeu? Se é o Flamengo que faz um troço desse, escuta, eu vou te pagar em três vezes. O cara fecha, tá boa. Você fecha. Aí é que o Flamengo tá com o nome limpo na praça. Exato, Sei. tem certificado disso, é auditado pela Ernst Young, entendeu? Então, esses o times parece então, que agora também vai ser, né? Então, tá é, importante, é importante isso, que é chamada Big Four, né? Ernst Young tem mais mais três lá. Quando você é auditado pela Big Four, você deve saber disso. Você vai comprar um jogador de fora da, da, o, quando comprou o, o, o Pedro da Fiorentina a Fiorentina não exige atestado é, fiança bancária ela diz porque o cara foi auditado Aditado. pela Nacione entendeu então é por isso que às vezes o cara fala assim ah não ah, contrata depois vê o que, que faz não é assim cara não é assim você perde credibilidade no tarde, mercado você não demais. consegue contratar você precisa fazer um negócio você não faz a conta chega tá lá em cima você entendeu? É, o carro consegue... ficou sem jogar por causa disso. De... Exatamente. exatamente. E aí o que, que os argentinos falaram lá? Ah, o Corinthians é conhecido mundialmente como mal pagador. Pô, isso é. Isso é... é feio, né? Feio. É feio pro Clube. É feio. Principalmente Eu... por uma instituição gigantesca. Como, como é. o Corinthians, pô. Uhum. Ele Não é que ele tá falando do Iocunhé da, da Serra. Ele tá falando do Corinthians, cara. Que só não é um Flamengo hoje porque é mal administrado. Sim. Porque o Corinthians tem um, tem um amigo meu que é corintiano, o Renato, e ele fala uma coisa que é verdade. O Corinthians é forte, na região mais forte do Brasil. Exatamente. Você entendeu? O Corinthians hoje podia ser mais rico que o Flamengo, mas ele não é. Vocês viram a distribuição do dinheiro da televisão no ano passado, do Campeonato Brasileiro? O Flamengo pegou 270 milhões, o Corinthians pegou 170. Agora, por que que isso acontece? Campanha, é. entendeu? É. Campanha... É, é, pay-per-view também conta. Você tá mal, o cara não compra pay-per-view, você tá bem, o cara compra. Então tudo isso vai se, vai se avolumando, vai se avolumando. E chega uma hora, a diferença do Flamengo o Palmeiras tá aqui. Pro Corinthians tá aqui. Quando o Corinthians tem esse mesmo potencial. É, verdade. O patrimônio do Corinthians é o mesmo desse daqui. Como é que esse pode estar tá milionário e esse aqui pode estar tá pobre Não pode, cara. É. Tem pode, alguma pode coisa está muito errada. Né? Tá, mas não é que muita. O que está errado foi essa administração é, que foi muito benéfica para o Corinthians no, naquele início. Porra, deu brasileiro, deu Copa do Brasil, deu paulista, deu sul-americano. CT, Sul CT, CT, está O estádio também ajudou a atrapalhar. atrapalhar. Pô, Mundi Libertadores, Mundial. Mundial. Pô, foi maravilhosa. Mas eu não sei... Ronaldo. Que o Ronaldo veio. Nossa, o Corinthians era destaque em tudo quanto é lugar. Verdade. Entendeu? Aí, o que De notícias aconteceu? boa né? Destaque de notícia boa. Hoje está sendo o contrário. É, exatamente. É. A gente estava até comentando aqui outro dia, Rosinei, a história de um cara que escreveu um livro. Eu não sei, eu não, você não achou esse livro, né? A história de como que o, que o, que o Atlanta Falcons perdeu um Super Bowl, uma final para o New England Patriots, que, é o, que era o time, <laughs> na época, desculpa, do marido da Gisele Bündchen, né? o Tom hum. Brady. E aí, o cara escreve um livro, não é contando a, a. Porque é como se tivesse no futebol 3 a 0 aos 40 do segundo tempo. Você toma uma virada para a cota 3. Aconteceu isso. Os caras foram campeões do Super Bowl. Ou seja, campeão brasileiro. Me lembra aí. Entendeu? Você se lembra, né? Então, o cara escreve um livro mostrando exatamente o que é que fez de errado o Atlanta Fog Não foi o que. Para você não cometer esse erro. Sim. Esse seria o grande livro para se escrever no Corinthians. O que o Corinthians fez errado para chegar nessa situação? Não tem cabimento. Boa ideia, senhor Eu vou escrever esse livro. Não tem cabimento. Vou caminho. fazer a pesquisa. Não tem cabimento. E vou fazer esse livro. Mas e o Teu Santos? Antes da gente ir pro Rosinei ah, definitivamente. Eu contente, cara. Que surpresa, né? De começo de ano, né? Porque também começou errado o negócio. Aquela multa do Carilli lá, que ninguém sabe o que aconteceu com, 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 com o time do Japão. Uhum. zona, Pagaram, não pagaram. Vinha, não vinha. Isso aí até agora também não entendi. Não, tá na FIFA. Está na, na FIFA. A FIFA vai arbitrar. o que, que pode acontecer? Então, o, o acontece Man, o seguinte... Vamos mandar esticar o olho do carilho <laughs> <laughs> Duas coisas. Primeira, o Carille nunca mais trabalha no Japão. Isso, para mim, é fato. Segundo, ele, o que os japoneses alegam é que a renovação era automática. Tá? Agora, tem papel assinado dizendo que essa renovação é automática. Ele, você não pode fazer uma renovação. Isso, isso é escravidão. Sim. Você entendeu? A renovação é automática desde que haja consenso. Eu isso. Tá. Tô aqui com você hoje, estamos né? nós três aqui na, na, na Poder Esportes, aqui no Deus Zebracast, fazendo um programa. Nossa, a renovação é automática. Mas. Por, por 50, 50 anos, É, por né? 50 <laughs> anos. Mas quando venceu o primeiro contrato, eu topa. Vai continuar, tá? Do jeito que tá, beleza? Não, não topa. Beleza, não. Então deixou de ser. O Cariri não deu, diz ele que não deu ok. Não tem nada assinado. Então, isso vai bater lá na FIFA? Se é que é verdade tudo isso, porque os japoneses cobram muito a palavra do Carilli, mas, companheiro, se não tá no papel, é, então lá no eu Japão, acho que muito, não vai né? dar em nada. Lá no Japão, os caras é. cortam o dedinho. É. não é, Rosinei? Você já foi para lá? Eu já fui, mas no, no... Não, tá não, com a mão de, ela, inteira não, não aí. Tá mão quando é o dedinho, tudo bem. Quando dá é o dedinho, tudo bem. Né? O duque, eles cortam o pau. <laughs> Mas então, mas eu, voltando ao Santos, me surpreende, eu não esperava isso. Eu não esperava. E você acha que vai manter o ritmo? I hope so. Espero que sim. Você acha, como que você tá vendo esses Santos aí, Rosineiro? Cara, uma surpresa, é né? Uma surpresa, né? Mas, assim, achei de Corintiano lá, velho. É, mas a qualidade. É. E no Corinthians time, não estavam né, jogando, estão jogando no é. Santos. Ah, mas o Gil achei é. sacanagem. O, o, não, o Gil e o, Gil, o Juliano, pô, merecia ter ficado. Eu também acho. Renato Augusto também. Porque, assim, ah, você mas aí diz... continua o mesmo time do ah, passado. Diz... Diz... Ah, mas, pô, três jogadores fundamentais pra equipe do Corinthians que foram embora. Os três. Era. <risos> <Mas> <risos> o... se você troca e traz pro lugar desses caras jogadores? Digo igual, mas próximo a eles. OK. Pô, o Félix Torres pô. Mas no aqui mercado gola. do brasileiro aqui eu ou em outro lugar. Cara, né? é. Não vejo alguém assim, quem que pode suprir o lugar do Renato Augusto hoje. Tem. Não tem. Não podia ter perdido. Entendeu? Pronto. Um jogador que pô, era fundamental não não ter, ter ter ficado. Eu acho que o palco. Juliano, você podia até ter aberto mão dele. O Renato Augusto não. Ah. O, o, Gil, Gil, o Gil também, o Gil, Nem o Gil também. O Gil. Dos três, Eu gosto do Gil. Eu também. É que uh, acho que. Um abraço pro Gil aí, é gente boa demais gente também, boa. Ah, Todos eles são muito gente boa, né, cara? Todos esses que a gente citou aqui. O Juliano, eu, eu, a gente, eu joguei com ele e ele tava no Inter, então ele tava subindo ainda, era garoto, mas já jogava muita bola, jogava muito. E eu gostava muito de ver ele jogando no Corinthians também, dava uma dinâmica legal pro time. E é o que tá fazendo hoje no Santos, né? Ele não jogou ontem, não... É, ele tava tá machuc... tá o né? terceiro é. jogo dele. Ponto... Mas ah, é... no campo do Palmeiras, que é uma vergonha. Mas eu, eu... eu acredito que o Santos vai dar trabalho, pode ser que chegue até a final, viu, cara? Pela, pela qualidade de jogador que tem, o. Você trabalhou com o Carilli? Eu Eu joguei com o Carilli, né? Jogou com o Eu joguei com ele, ele tinha ido no... Ele tava no Corinthians na época, que ele, ele... O Mas Ele jogou se machucou, no né? Corinthians? Ele não chegou a jogar. Ele não chegou a jogar lá. Ele ficou machucado lá um tempo tratando. Treinava tudo, mas não chegou a jogar. Era... Ele, ele sabia jogar bola? Sabia, era grosso, né? sabia. Pode falar. Não, era... eu sabia não jogar bola. Sabia... Jogava não, do quê? Jogava sabia, o Luxemburgo. Né? Ele fala que ele era é. esquerda do Flamengo. Ele era ruim. Eu vi o Luxemburgo jogar. Você viu o Luxemburgo vi. jogar? <laughs> Aliás, eu não vi, porque ele não jogava. E quem então, jogava o Cariri, era o Júnior. O cara, ele virou um baita <laughs> treinador, né, cara? Pô, muito bom. eu acho que ele tá melhorando muito. Entendendo, entendedor do. do... Do jogo, cara, ontem ele. Pô. Surpre... Não foi surpresa porque ele já vem fazendo um excelente trabalho. É, ele deu uma ajeitada boa na casa é, ali. Deu uma ajeitada boa, o time certinho, jogando, triangulando, pô, tá de tudo E bem. outra coisa, esse time do Santos foi montado graças a ele, viu? E não foi só ontem que ele jogou é. bem, não. O primeiro tempo jogou muito bem, no segundo tempo já aí, caiu um pouco mais, mas. Os jogos passados já tá oscilando. É. O que eu acho normal por conta sei, foi o sexto jogo da Sim. temporada, é normal. Sim. O time tem sete jogadores é. novos. Aí ah, outra, pré-temporada tá sendo jogo, né? É. Sendo jogos. A pré-temporada do... Isso atrapalha do muito, muito, né? Muito, muito. Tem cara que consegue rápido ganhar isso, essa dinâmica, é, né? e tem cara que não, principalmente os mais velhos assim, né? Demora um pouquinho mais para poder. Nossa, O gil né? pode melhorar mais ainda é isso? Oh. Não, o gil, ah, eu, o gil, eu certeza. gosto, não eu tô do falando que você falou dos mais velhos agora é, um pouco com mais. Com certeza vai melhorar mais ainda, cara. O gil você pode ver na época no Corinthians que o pessoal ficava falando hum. mal do gil vindo de temporada, daqui Injust. a pouco ele ia pum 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 e terminava voando aqui, ó. E, e ele é assim. Aquele Vai torcedor assim. que foi no hotel em Goiás, né? É, em goiânia, é goiânia de babaca lá. Ah, tem a Santa Paciência. É que na verdade são A história poucos, que né? o Gil tem no Corinthians. O torcedor não tinha o direito Não, nenhum. Nenhum. O Gil ficou. Você lembra? Ele ficou. Primeiro que você está se, se, nos dois, sim, né? né? Sozinho, ele enche o cara de porra se, é, se ele dá um é, peteleco é. naquele cara, acabou. Ele não pode fazer <laughs> nada, né? Fica ali olhando. Olhando tipo indignado, é, né? Mas não, foi, e triste, né? É. Triste. Você o fica cara, cara triste. fica chateado, né? E o cara, Zinei. Pensa, esse Você já cara passou é por isso boa já, já. Qual, qual, qual foi a, a situação? Boa. Eu? É. No Corinthians, mesmo? No Corinthians. Na verdade, eu já tinha saído do Corinthians e fui pro Inter de Porto Alegre. Isso foi um vizinho lá do prédio ainda, né? O cara me xingou de vários nomes. No seu um prédio? É. Vizinho seu no, de, é. no prédio? Aí acabou que... De porta? De de, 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 de de. prédio, prédio. Mas no mesmo andar seu? Não, no mesmo andar não. No condomínio? No condomínio. Ele. O, condomínio. É, e o que, acabou... que ele falou pra você? Ah, Falou umas palavras... Pode falar, que a gente Ximou tem problema. de não. de macaco, pipoquismo. Você tá de é. Nem foi é. isso hoje em dia. Você ia na é. polícia é. e dava... Cara, não, mas na época mas também. Aí, também, aí, bem. também. Aí aconteceu que eu, que eu acabei... A gente acabou partindo pra agressão, aí... Aí me levou pra justiça, aí foi uma confusão da mas nada. Puta, deu porrada. Ah, você encheu ele de porrada? Abateu com gosto. Bati com gosto. Não se arrepende, não, né? não me arrependo. É ah, isso aí. Assim não é questão de não ah, me arrepender. Não eu sei, é, a, é a é gente que, entende. Naquele por... momento era mais não, novo. Não, também, não, o certo né? nunca é terminar é, nas vias de fato. acabou mas... sendo condenado? É, tive que pagar tudo, pagamos lá. E aí ele eu... nada? Nada. Não foi o preso. Cara te chamou ah, de macaco, que ah, ofendeu, esse é, mas é o que Mas esse é o Brasil. Exatamente. Esse é o, é o Brasil. Brasil. Você agiu em legítima defesa? Defesa, mas no o seu Brasil. Seu advogado não, não, não é, alegou isso? Alegou tudo isso, mas aqui não funciona desse jeito. Uma coisa é a gente estar tá falando aqui e, e a, o pessoal fazer manifestação na internet, mas na hora da, da realidade não é assim, não. E é você assim? nunca mais viu o cara? Não, eu vi ele algumas vezes no prédio lá, mas. Já foi passado. Mas né? a surra que levou, é, ele levou, ele não vai é. esquecer. Valeu, o Não tem que dinheiro, fala. que é, receba, valeu, que, que esqueçam um, é. uma bela coça. <laughs> não, é, não, foi uma coisa legal da minha parte também, mas assim, é que você eu era mais novo, né? Era mais novo e, e, e eu já acaba não pensando tanto como hoje eu penso, né? Hoje eu não teria a atitude que eu tive na, naquele momento. mas anos mas... você tinha, Rosinei? Eu tinha 25. 25, 25 anos. Tava no, Jogava no Internacional? Jogava no Internacional. E porque quando eu saí do Corinthians foi no começo de 2007. Aí o time caiu. Né? E em 2008 eu eu, eu, eu eu fui pro. Você não tava, no não, não tava. Eu fui embora pra Espanha. E aí em 2000, no meio do ano de 2008 eu voltei pro Inter. Aí eu fui. A gente jogou no brasileiro, a gente jogou fora. E aí eu desci em São Paulo e fiquei em casa. E aí aconteceu isso. Mas uma coisa desagradável. desagradável mas tem muita coisa agradável que você passou que a gente quer saber agora. É. Não me esquece da gente falar do Neymar ainda no, nesse programa, do, dele na Vila Belmiro. Você deve ter algumas notícias, alguma informaçãozinha. Não sei que você tem. Vou jogar no céu. Alguma coisa. Então, daqui a pouco o Sr. Mani vai falar é. o que ele sabe aí do Neymar. Bem que tá, poderia voltar. Que estava tá né? lá na Vila vai Belmiro voltar, ontem. Eu quero, eu quero... O Sr. Mani vai falar aqui pra gente já já. Você sobe em que ano? Chegou no Corinthians, molequinho. Ah, como cheguei, é que foi? Cheguei no Corinthians com 13 anos de idade. Lá no Parque. Você era São corintiano Jorge? mesmo ou não? Ah, eu sempre gostei do Corinthians. Né? Sempre gostei. Ah, então é, é. uma Mas é né? que, é que o, meu, o meu irmão mais velho, que sempre me motivou, me incentivou a jogar futebol, ele é muito flamenguista, né? E, e como eu moro é, na minha cidade, a Lavrinhas, ali no. Quase chegando a. a Penúltima cidade, porque depois Queluz e depois já é Rio de Janeiro, yeah, é interior yeah. do Rio de Janeiro. Então ali a maioria do pessoal é, é, é flamenguista, Rio Rio. aí são paulino, corintiano e o meu irmão era muito flamenguista. E, e aí eu, você tinha um. É, tipo ficava vendo os jogos e assistia a jogo. Eu tenho com ele, certeza eu... que ele pediu para você uma vez uma camisa do Flamengo. Troca, troca. É. <laughs> pediu ou não pediu? Infelizmente não, porque ele, ele faleceu antes. É. Que pena. Ele não conseguiu me ver jogando no profissional. Uma tristeza muito grande, mas ele me incentivava muito, assim como os outros irmãos que eu tenho também me motivava muito a, a jogar futebol. Mas eu cheguei no Corinthians com 13 anos e fiz 14 anos na. Eu cheguei com 13 dia 28 de abril. E aí no dia 3 de maio eu fiz 14. E aí fiquei alojado no clube lá e de lá eu fui embora. Como é que você chegou no Corinthians? Quem te levou? Então, quando, eu, quando eu, eu, eu jogava na minha cidade, eu jogava, a gente veio disputar um campeonato de estadual em Tatuí. E aí Rio tinha. De São Paulo, tá? é, no interior. Aí tinha um olheiro do Corinthians lá, que é o Ney. Não sei o sobrenome dele, eu sempre chamo ele de Ney. Ele trabalhou muito tempo no Corinthians. Eu sei, ele não chama Ney, não. O nome é dele Ney, é outro. É Ney alguma coisa, né? É, mas eu acho que se é quem eu tô pensando, o nome dele é outro. Sei lá, é Márcio, mas o apelido é Ney Ficou Ney. Ah, não sei. Acho, acho. Talvez é. seja o mesmo. Que é muitos anos que ele ficou lá no Sim. Corinthians e ele captou muitos jogadores ali. E aí ele me viu jogando pelo meu time lá no interior e aí ele falou com o treinador se, se eu poderia ir fazer uma avaliação no Corinthians. E aí o treinador falou não, claro, claro que sim. Aí quando acabou o torneio eu voltei para Lavrinhas e aí passou uma semana, duas semanas. Aí ele falou, ele ligou, falou ah, pode mandar o menino. Aí minha mãe me mandou. E como foi hein, sair Complicado né, primeiro que não tinha como ninguém me trazer né. Aí é tinha, você veio? aí tinha um senhor que vinha para São Paulo e era amigo desse treinador que eu jogava lá no interior. Aí ele pediu para esse senhor me trazer e deixar na porta do clube, porque o senhor não podia entrar dentro do, do Parque São Jorge. Aí ele, a minha mãe deixou, né? Fez uma carta de autorização. E aí ele me trouxe, deixou na porta do, do Parque São Jorge, e lá o, o rapaz que cuidava do alojamento já estava me esperando. Foi lá, me pegou e eu entrei no, no clube em dia 28 de abril de 98. E você entrou demorou quanto tempo para voltar para casa? Ah, fiquei uns. Três meses até voltar para casa. Chorou muito. Nossa, verdade. muito. Muito. Nossa, demais. Muitos Muita desistem, saudade. né? Muitos desistem, porque era muito difícil. O Corinthians não é o que tem hoje de estrutura. Nossa, não chega nem perto. A gente morava num, num corredor, assim, debaixo daquela arquibancada que tem a fazendinha lá. Ali embaixo... Onde era a antiga madeira Ali. Não é o marginal ou do outro lado? A fazendinha, o estádio. Sim, sim. Embaixo da numerada. Embaixo da, é, embaixo da numerada tinha um alojamento. E a gente morava ali. E aí tinha um ginásio do lado de cá, Isso. tinha um ginásio, e a gente e os meninos mais novos moravam debaixo da arquibancada do ginásio. Era baixinho, tipo. Sim, Embaixo da escada. Embaixo da escada, é, exatamente. Do ginásio. Era uma cama, aí tinha um corredor assim e tinha 13 camas. E só tinha um banheiro só para para os montes de atleta que morava lá. E aí e ali fiquei. Falta de respeito, né? Ah, é que, um que antes, antes era Isso complicado. é em 98? 98. Não, mas isso é. não é só do Corinthians, não. É. né? Isso é o futebol brasileiro era assim. Era assim, era, era assim. assim, exatamente. Aí depois, que aí tipo você completava a idade de juvenil, você mudava para o alojamento que era um pouquinho melhor. E aí, quando eu ia pro Júnior, aí ia pro alojamento que era que tinha ar-condicionado. Aí coisa começa coisa. a dar uma melhoradinha, aí dá uma né? É. E aí você estreou quando? Foi na Copa São Paulo você foi campeão? Que ano? 2004. 2004. Eu estreiei Opa, essa final. Do time, vamos ver. É, Júlio César, goleiro. Edson. Já teve aqui. Deve tá jogando é. tênis agora. Tá fugindo é, de mim, é, hein, Júlio César? Isso aqui é, é. tênis. O Corinthians não o... joga tênis. Você joga um bote. É. <laughs> Bom, um abraço pra galera lá do tênis do, do, do Corinthians lá. 10, 4. Um negócio tá, Ó, assim, tá bonito, né? Tá bonito, tá bonito, tá bonito demais. Tá um abraço tá pro Cris lá. Então, vai lá. E, e aí, Júlio, Júlio César, César né? o Edson Cita. Aí, o alemão, o Wendel. Fininho de lateral esquerdo, Rafael Fefo, primeiro volante, Bruno Otávio, eu, Elto, Jo, aí às vezes era Buda e às vezes era Bobô o ataque. Pô, era um timão, cara. Ah, teve uma galera que vingou, né? É, Principalmente quase quase todo mundo. Principalmente Não, o Jô. você falou aí, eu lembro de todos é, todos jogaram. Bruno Otávio jogou, Júlio jogou. César jogou, Fininho jogou. O Wendel o... era que depois jogou Wendell de volante também? Wendel, volante, é. O e estava de zagueiro. Isso, o lateral o direito, quem que era mesmo, você falou? O Edson Cita. Jogou, jogou também. Jogou, jogou. É, Edson Cita. Todos jogaram. Todos jogaram? Todos, Todos jogaram. jogaram. Todos jogaram. Todos jogaram. Todos jogaram. Quem que era o técnico? O técnico era Dailton Ladeira. Ladeira. Muito bom. O Jo já tinha feito quantos filhos nessa época aí <laughs> da Copa São Paulo? <laughs> acho que ele não tinha filho. Ele tava com. Eu acho que ele tava com. 16 anos. Porque tinha uns 16 anos, já nem de, isso. Já devia ter uns 3, né? É, só que Não. tava perdido. Isso daí. <laughs> já devia. É. Todo dia eu abro ah. a notícia, sai mais um filho, um do, filho Jô. do Jô. Ai. Grande amigo, já... Jô. Todo dia. ei, Jo. Um abraço pro Tô Jô. Um prazer o Jô aqui, hein? Porra Sabe fazer filho. Sabe fazer filho e sabe fazer gol, né? Sabe fazer filho e sabe fazer gol. E você ganha a copinha no ano seguinte, você, você, você já Isso. sobe e é campeão brasileiro, né? Ah, eu já subi, eu subi em 2003, no finalzinho de 2003. Ah, tá. né eu, eu era do juniores aí me emprestaram pro São Caetano. Aí você trabalhou com o Tite pela primeira vez que Isso, você tava contando pra é, gente. Nem eu, eu lembrei. Conta pra um é, Trabalhou com o Tite, não. É, é, hum. não tra quase trabalhou quase. com o Tite. Quase trabalhou. É, então, e o Tite me... mandou ele embora, é. Tite. <laughs> Ô, Tite. Eles, eles me emprestaram pro São Caetano, aí eu fiquei lá. Aí o Mário Sérgio foi mandado embora e chegou o Tite. Finado o Mário Sérgio. É, nada, Grande, baita de um treinador, uma pessoa sensacional. E aí... O Tite chegou, aí, como ele não me conhecia, não conhecia o pessoal mais novo, ele me tipo, já me mandou de volta pro o clube, ou seja, não ia me utilizar ali. Aí eu voltei para Corinthians, aí fiquei treinando lá nos Juniores, né? Porque eu não podia ser inscrito ainda no Paulista, tinha que esperar um pouco. E aí precisou de quatro atletas atleta para completar o treino do profissional. E aí eu fui, e aí o, o Rivelino estava vendo o treino. Que ele era diretor, né? Ele durou pouco também lá como diretor, o é, Rivelino, durou um pouco. né? Infelizmente. Mas foi o Rivelino que foi te. Ele que me viu. Olha, seu Mano, ele vi... que me viu. E padrinho, hein? É, Puta ele me viu que treinando. Olha pra um e cara, padrinho, fala, o cara sabe jogar bola. É. Porque sabe? Ele me viu treinando e aí ele falou com o massagista, que é o Zé, o, Zé, o Zé, né? Acho que até hoje ele tá lá no Corinthians, só que é podólogo agora. E aí perguntou-se. Ah, quem que é o menino, né? Aí o Zé falou: ah, é o Rosinei, ele é novinho. E aí. Quando acabou o treino assim, eu cheguei perto. Aí o Rivelino perguntou a minha idade. Eu falei: então eu tenho 19 anos. Aí ele xingou o massagista. Vai tomando aquele lugar. Como que você fala que ele é novo? Já tem 19 anos. Aí ele falou: ah, você treina assim e joga assim? Eu falei: ah, sempre fui assim, né? Tipo, sempre treinei e joguei assim. Aí ele falou: lá, ah, então beleza, você vai ficar uns 15 dias aqui para ver se, se é isso mesmo. Cara, foi os 15 dias. Era o no... técnico? Era o Geninho. Acho que era o Geninho na época. Puta, aquele ano. Não, acho que foi. mais o... técnico que o ano passado. Juninho, Juninho. Foi, foi. Juninho. Porque foi o Júnior, aí o Júnior sai, aí fica o Juninho, aí vem e... o Geninho, aí Isso. vem depois o passarela. É. E aí. Meu, Mudou, não... foi uma mudança meu. assim, radical. <laughs> A tradição. É. É. E aí como <laughs> aí foi? fiquei os 15 dias, cara. Eu só saía do alojamento pra ir comer e para pra escola. Não fazia mais nada. Ficava. Você estudava aqui estudava é Látima mas essa história. era uma exigência da sua família ou da exigência Coríntios? do Corinthians do Corinthians porque a minha família como eles não estavam perto se fosse depender de mim eu não ia ir na escola não mas aí o pessoal do Corinthians cobrava e você tinha muito. noção quando, do, do tamanho do Rivelino já né quando... ah a gente sabia e por história não tem né? como né cara não conhecer a história quando dele. você falou com ele a primeira você não ficou nervoso Pô, pra caramba Pô, e, e e assim não só o Rivelino né a gente é que hoje é muito diferente da nossa geração, né? Hoje o pessoal, eles não se identificam tanto assim com os ex-atletas antigos do clube. Os jogadores de hoje, é, você tá falando. Porque a gente, cara, pô, a gente via Marcelinho, eu ficava vendo Marcelinho Vampeta, até hoje eu tenho uma admiração gigantesca por esses caras quando eu vejo, pô, é é gratificante de ver, né? Então a gente ficava lá vendo esses caras, tá doido, cara. A gente só queria ser, parece, chegar perto ou um dia participar de um treino junto com eles, né? Então aí ele me viu treinando pô, os 15 dias da minha vida. O Zinevo, dizer um dizendo agora eu vi o Riverei de... jogar. O Iverino não conquistou títulos no Corinthians. Ele ganhou o Rio São Paulo em 66, que foi dividido por quatro times, né? Por conta da Copa do Mundo. Santos Corinthians, Vasco Botafogo foram campeões do Rio São uhum. Paulo. No Corinthians acho que ele não ganhou mais nada, você não tenho certeza. Não? Não ganhou mais nada, né? Mas em termos de talento, natural, bola, ele é o maior jogador da história do Corinthians. Não, ele, pelo amor de Deus. Você não faz ideia de como ele jogava. É ver os vídeos dele, assistir a vídeo o dele. Brasil em 70, é na Copa do Mundo, o jogo mais difícil da chave do Brasil, a chave do Brasil era Brasil, Tchecoslováquia, Inglaterra e Romênia. O jogo mais difícil era contra a Inglaterra, que era a, então, a atual campeã do mundo. Sim. A Copa foi em 70, 66, quem é campeão é a Inglaterra. Bom, tinha o Bob Schauter, tinha o Bob Moore, tinha o Cooper, tinha o Lee, tinha vários jogadores. E nesse jogo, o Gerson não joga. Ele sentiu é, um desconforto muscular. O que, que faz o Zagaro? Ele pega o Paulo César Caju e coloca no lugar do que ocupava o Rivelino. Só que é, o Rivelino tinha mais movimentação e mobilidade que o Paulo César Caju. E ele traz o, o Rivelino para a posição dele mesmo. Que era a posição que estava tá, sendo ocupado pelo Gerson. O, o, que o, o que o Riverino jogou nesse jogo contra a Inglaterra foi, um, foi é gigantesco. Traco. O Brasil ganhou por 1 um a zero, aquele gol de Jairzinho, naquela jogada linda do Tostão e tal. Aquilo, é um, aquilo lá é um recorte pequeno. pequeno. Agora, entra na agora de futebol. Sim. Entra na internet, dá um Google. Você que está nos vendo agora, <coughs> entra na. Põe Brasil, 1, um, Inglaterra 0, Copa de 1970. Vejam o Riverino jogar. Jogava muito. Coisa impressionante. Boa. Ele era impressionante mesmo. E aí você sobe e aí ele já chega no, naquele time da MSI, né? É, chega na MSI. Aqui, dizem que foi Ali a maior foi confusão isso. que já teve no Corinthians. <laughs> foi esse time que montaram lá. Ah, era briga direta é. mas nosso time era bom demais, cara. Nosso time era, pô, foi a, gente... a, o time E que teve aquela briga lá do, do Tevez com o Marquinhos. Com o Marquinhos, né? Ali foi uma das brigas que teve, né? Teve várias Essa aqui, foi a que filmaram. É né? que é essa que filmaram. Escuta, <laughs> é verdade, o Carlos Alberto bateu no Tevez? Eles brigaram, mas não. Mas não teve vencedor nessa <laughs> não, briga? Não teve. Mas brigava direto. Mas Carlos... saíram no tapa, né? Saíram. Carlos Alberto com, com outros, né? Então, Carlos Alberto tira. era duro, hein, velho? É, era. Conta como é que era o Tevez, quando ele chega, como é que ele era no dia a dia, no era... relacionamento como o... jogador, o... se ele era parceiro ou se era traíra. Nada, o Tevez era tranquilo, cara. Era o que vocês viam do Tevez caladão, assim, era ele do dia a dia. Ele conversava bastante com o Betão, às vezes eu tentava, eu não falava ainda espanhol, né? Mas eu tentava conversar com ele, ele falava, tipo, algumas coisas eu entendia. e quando o Betão estava perto, o Betão traduzia pra gente. Mas era muito de boa, cara. E assim, um cara que. Humilde. Humilde, brigava por melhoria pra gente que tava subindo da base. Por pô... exemplo, o que você se lembra? Não, ele que brigou o pessoal aumentar um pouco o nosso salário, porque quando eu subia, eu ganhava, era 7 mil reais, né? E aí, eu comecei a jogar. E aí, eles me aumentaram para 12. E aí, ele começou a cobrar para poder dar uma melhorada a mais. Porque, pô, eu estava jogando de titular um tempão. E assim foi mudando algumas coisas lá dentro do Corinthians. E ele, e ele que cobrava, né? Então, algumas coisas que, por exemplo, teve um, um período que no começo, é, quando eles chegam o time não estava ainda tão bem então tava uma cobrança muito grande né no, no Corinthians e aí o pessoal queria levar a gente para para onde fica o esfera hoje acho que é Porto Feliz que é um tipo um, um lugar de centro de treinamento aí ele falou vocês vão pagar a diária de cada jogador... o Tevez falou vocês vão pagar a diária de cada jogador aqui para ir para lá não não tem condições de fazer isso então nós vamos ficar aqui nós vamos vamos melhorar nós vamos jogar e vamos melhorar e a torcida vai ter que se eles quiserem pegar nós vão ter que vir aqui pegar nós aqui mas ninguém vai sair daqui e ficamos aqui no Parque São Jorge e aí as coisas foram melhorando ele não ele era um cara pô durante aqui, o jogo ele reclamava muito como é que ele era às vezes sim às vezes sim porque ele todo momento ele queria estar tendo que a bola chegasse nele né então às vezes no jogo quando não chegava muito a bola ele começava a chegar no vestiário e cobrava vamos vamos preciso, preciso pegar mais na bola jogar mais Precisamos jogar mais. Ele era um cara bem líder, assim, né? Tem uns hoje que reclamam quando a bola chega. falando não toca muito. <laughs> não em toca, ninguém. não. É, se esse esconde, cara né? a bola, né? Hoje em dia tem muito isso. Né? No Corinthians? Joga isso? bem sem a bola, né? Eu se também jogo bem sem a bola. bola. <laughs> o problema é a hora que a bola chega. <laughs> não, ele era, pô, podia jogar a bola pra ele lá. Zagueiro podia vir, ele trombava, brigava e ia. Mas por que, que saía tanta confusão com ele no, no, no dia a dia de porrada? Por, por isso. Por isso. Porque ele, ele, amava ele que... no treino e no jogo, ele era igual, irmão. No treino e no jogo ele era igual, ele brigava com todo mundo no treino. De briga, assim que eu falo, de disputa de bola. Não tinha bola perdida para ele, nem no treino. Então, e ele driblava bem e trombava com o zagueiro, aí ele o Marquinhos. Marquinhos era pô, o zagueirão que sentava a bota nos caras e sentava a bota nele e ele. É, mas é uma... ele bateu no Marquinhos, aí tem a imagem, e, o Marquinhos e, é a dele. E ele dava cotovelado e pá, e de repente saíram dos fatos. Né? Aí. Foi um pra cima Mas as brigas era sempre por causa de coisa de campo. É, então. de e com o Carlos Alberto? O Carlos Alberto também, por causa de coisa de campo. O Carlos Alberto às vezes não tocava a bola, o Carlos Alberto às vezes segurava mais a bola, mas sempre por causa de, mas de campo. Ali. E o que, que vocês falaram pro Roger quando ele bateu aquele pênalti pra fora cara, de propósito? Cara, esse não tava, cara. Ninguém tava né? Ninguém tava. O Coelho era um de fantasma. Todo mundo que você fala... que você pergunta... Puta, esse dia eu não tava. Pior que eu não estava mesmo. Mas você tava no treino no dia seguinte. Tava no treino. Cara, foi tipo meio que estranho, né? Me fizeram essa pergunta outro dia também. É que eu não tava mesmo, cara. Mas eu acho... Eu acho que ele não fez de propósito. Não é possível, cara, Queria fazer aquilo de propósito. A gente tava numa semifinal ali, pô. Tudo bem que ele tava com raiva do Passarela, tudo, né? Que tava colocando ele no banco. Mas acho que ele não ia fazer isso de propósito, não. Passarela era meio cuzão. Os caras falam que. Nada. Era meio... Pra falar o palavreado. É. Os caras falam que ele era traíra, que ele era generalzão. Ah, ele. O Passarela, ele já tinha uma visão de, de futebol moderno. Então ele queria essas aproximação, esses triângulos que hoje o pessoal pede muito para os jogadores fazer, ele queria que fizesse naquela época. essa dinâmica, essa intensidade, ele já queria que fizesse naquela época. Então por isso que o Roger teve um pouco de dificuldade com ele porque ele não conseguia dar essa dinâmica no, no jogo. né? E aí o Passarela tirou ele do time e aí colocou jogadores que entregavam aquilo que ele queria. Mas assim, no dia a dia ali ele era tranquilo, ele só fumava pra caramba. Cara. Eu tô Pô, ligado. eu lembro. <laughs> chegava no banco, do banco para é, né? né? no banco pra tomar água, de repente aqui a fumaça ah, é. na sua cara. Mas <laughs> fora isso é. Tranquilo. E o, e o masquerano? Mascherano de boa também. Tranquilão. No treino também sentava a bota em todo mundo, tanto que. que o lance dele lá. Com o Marcelinho. Com o Marcelinho, Marcelinho né? né? Meu. Ele tinha dado um carrinho no Marcelinho antes. E aí pegou, né? Aí Marcelinho, pô, ficou pilhado, falou: Ah, deixa esse argentino aí, vai querer me bater aqui no treino. Pô, Aquele time saía muita briga, né? Saía... Conta aí, uma, é que não, não, continua essa daí. Aí o Marcelinho fez o quê? Aí Marcelinho foi e deu um carrinho nele por trás também. E aí ele ficou bravo. Que o Marcelinho tinha dado esse carrinho nele por trás e, e o Geninho não tinha dado nada. Aí ele tirou o colete e saiu do treino. Saiu do treino e foi embora. E como é que resolveu essa? Ah, ah, não resolveu. Não resolveu nada. Uhum. Tipo, eles não, não, não conversavam, não falavam um com o outro. Olha, o cara acho que eu nunca viu a história do Marcelo dentro do clube, né? Conta uma briga aí que ninguém sabe, vai, desse time. Já faz 2005, pô. Ah, ah, não, velho. Teve alguma? Uma. Alguma que ainda. Teve uma que a gente teve que, tipo, meio que, que controlar mesmo. Foi a do Carlos Alberto com o Ricardo Rosa. Porque o cara, o Ricardo. Era, pensa num cara sensacional, velho, que é o preparador físico do, do Neymar hoje. Uhum. Ele é um cara sensacional. Num... E assim, ninguém entendeu como que o Carlos Alberto conseguiu uhum. tirar ele do sério. né? Mas o Carlinhos era muito encrenqueiro, cara. Um baita do menino, um coração sensacional, mas era encrenqueiro pra caramba. E aí a gente teve que segurar. Ele ia bater no ia, cara. Eles iam brigar mesmo. Eu sei, acho que foi um, um lance no, no campo. E aí eles chegaram já no vestiário. Já pra Esse pegar. time brigava mais que o de, do, do Vampiro. É, teve uma que também, foi... que no jogo contra o São Caetano. Aí eu perdi um gol. Eu saí de. Eu tava, a gente tava perdendo de 1x0. 1 a 0, 0 na Atlético Campanella Anacleto, é. Eu tava nesse jogo. Aí eu saí de frente assim com o Silvio Luiz. E aí eu, eu lembro, fui driblar. Eu caralho. Eu fui driblar ele. Só que ele era muito grande, cara. Eu joguei pro lado assim, ele foi pum, tirou. Isso no primeiro tempo. Caramba, fomos pro vestiário, Fábio, o Fábio Costa falando pra caramba, me xingando e tal. Aí, como o Carlos Alberto gostava... Pra... A gente sempre foi muito amigo, assim. Aí ele foi e comprou a briga. Cara... E aí? Essa Pô, briga foi é boa, um Empurra daqui, empurra de lá. e Fábio o Fábio Marinho... Costa e Carlos Alberto? É... Quem ganhou? Não, aí, tipo... Teve que controlar ali dentro do vestiário, né? O Marinho segurou um e aí puxaram o outro pro outro lado, mas Carlos Alberto comprou a minha briga, né? Porque ele tava. O que, que ele xingando. falou com o Fábio Costa? Não, que o Fábio Costa tava sim. me xingando, né? Sim, aí sim, ele... tá xingando. Aí o que, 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 que mandou, ele falou? Não, vai você tomar naquele lugar. Você quer ficar falando assim com o moleque, pô, que não sei o quê. E aí começaram aquela discussão, aquela xinga, xinga daqui, xinga dali, e foram um pra cima do outro. Aí foram. No ela ninguém tentou bater. Não. Mas o Carlinhos era maluco demais, pô. Teve uma, é vez... Teve uma vez no vestiário também. A gente, pô. É... <laughs> Essa história é muito maluca. Tava todo, todo mundo reunido lá né, no Parque São Jorge. Lá. Aí. Era o Leão aí. O Leão começou a dar a dura Nossa. em todo mundo, né? A dura em todo mundo. Aí ele me deu uma dura do caramba. E o Carlos Alberto pegou e falou: você que é burro, que não sei o quê. O Leão ele falou isso? Alô? E no vestiário lá. E o Leão? começaram a discutir que eles, eu não sei se vocês lembram de um jogo acho que não sei se foi na Libertadores que ele acho que tira o Carlos Alberto o Carlos Alberto sai xingando ele acho que e eu sai, lembro sai é. sai depois no, no vestiário ele aqui no Parque São Jorge eles aí ele falou isso pro o Leão bravo pra caramba também né? mas não Pô, teve não não teve braço o tipo, braço as coisas não ficou só é. na discussão mesmo é mas e ele, ele não era... afinava, né? Não, o Carlinhos não afinava. Carlinhos, eu trabalhei com ele na Fox, ah, né? Ah, afinava. Ele não. contou uma história que uma. <laughs> acho que o pai dele era. Acho que ele herdou do pai dele esse gênero, né? O... Acho que ele, ele aprontou na... <laughs> na casa dele. Eu morava numa casa, não sei em que... que bairro lá no Rio. E ele fez uma cagada, aí né? o pai dele ficou puto da vida com ele. Aí, o que, que fez o pai dele? O pai dele falou assim: ele tinha acho que 12 ou 13 anos. 12, acho que 12 anos. Rancou a roupa dele. Deixou ele no jardim, na frente da casa dele. Fechou toda a casa e ele não pôde entrar. <laughs> e nem sair pra rua. Porque ele tava pelado. Então ele falou que as pessoas passavam na rua e viam ele pelado lá. disse que ele morria de vergonha. Essa foi a punição que o pai dele deu pra ele, ele contava essa história pra gente Mas então eu... ele não aprendeu, né? Porque é. a gente ficava concentrado Mas ele é muito gente boa falei com ele, há uns dois anos Sensacional Ele é muito gente boa O cara que go... você gosta é. Sair para conversar, pra desenhar é para tomar é uma cerveja Muito gente boa Muito gente boa Mas, mas é... eu falo que ele não aprendeu Porque a gente é ficava no, no hotel E aí o hotel ficava só a galera do... Concentrado só a nossa galera Pô, ele saía Mas tinha a câmera, né? Ele saía pelado no corredor. <laughs> correndo pelado. Ele Parece é maluco essa cara que é doido. nessa época. <laughs> Ô, Rosinei, aí você é campeão brasileiro em 2005. E depois você tá naquele jogo do, da Libertadores do River Plate? Tava, tava no jogo. Que a torcida Caramba. quebra o. Aquele jogo. Calambrado. Aquele jogo, eu fui. A gente. Eu, acho que não sei se foi eu e o Coelho, ou eu o Edson. A gente saiu dentro do porta-mala do carro do médico. Você, do tá, você do saiu do, do estádio mundo. dentro do porta-mala do carro do, do, carro do médico. Quem que era o, o médico? Era o Dr. Fábio. Fábio. Não, o doutor aqui. Paulo. Quem doutor era, Paulo. era o, o médico? tanto para queria saber qual que é o carro pra caber é. dois no porta-mala. que carro que era? Cara, nem lembro que carro que era. <laughs> Só sei que nós saímos dentro do, do porta-mala do carro dele, escondido. Aquele carro que fecha, é, dá puta fete. sensação tivemos, de é, claustrofobia, tivemos né? Tivemos que sair desse jeito, cara. Com a roupa do jogo ainda? É, porque a gente ia de uniforme, né? Com o agasalho do clube. E aí... Mas você não tava de meia calção, chuteira? Não, não, não Já, não, tinha, já tomado tinha tomado banho e tudo. tudo? porque a polícia conseguiu controlar os caras lá, mas eles deram a volta e ficaram esperando do outro lado, né? Na saída da, da onde o um pessoal... Então, puta cagaço. Demais, cara. Demais. Eu passei por umas boas no Corinthians. Quando eu subia, ainda era menino, os caras não pegava tanto no pé. Roupavam, né? É. Mas em 2000 e... 2006... 2006... Foi uma que eles entraram lá na fazendinha lá, caramba, tirando o Rojão na nossa direção. Várias. Entraram lá no, no, nesse, aonde, nesse lugar que eles levava a gente em Porto Feliz. Eles entraram lá também, invadiram lá. Atiraram o Rojão em nós para pegar o Roger. Esse dia aí o Carlos Alberto levou os caras onde era o quarto do Roger. <laughs> é sério, pô. É sério. Pergunta pro Carlos Alberto. É, pô, Carlos Alberto detestava. Ele falou: o Roger, vamos lá no pô. quarto do Roger. Os caras entraram querendo saber <laughs> onde estava o Roger. O Roger. É. Pegaram, entraram. Eu tava eu e o Marcelo Matos. Eu e o Marcelo Matos jogando bilhar. Lá na parte de cima, do, da onde tem o jogo, hum. do salão de jogos do, desse Porto Feliz aí. Aí, de repente, cara, nós escutamos. Pá, pá, pá. Falei, não é possível, cara, que os caras acharam nós aqui. No... Porque ela é meio do mato. Não. <laughs> não é possível que os caras vieram aqui, cara. Oh, de repente, os caras entraram pulando, correndo em nossa direção, assim, ó. O Marcelo Matos tem um, tinha um brinquedinho da, da filha dele que ele levava para poder ficar matando a saudade da filha. Mano, ele levou, tava lá em pé, e assim, os caras já deram uma bica no brinquedo assim. Vamos vamos, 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 que vai ter reunião. Que não sei o que nós queremos falar com o Roger. Que não sei o que aí. O Carlos Aberto falou: vem cá, que é o quarto dele é aqui. Aí, levou, levou lá no quarto. E aí, como é e que é, aí, tá, aí, Roger? Pô, fizeram a reunião. E aí, os caras vieram para cobrar, né? E aí, é aquele dedo na cara e xingando para caramba. E que, que os caras falam, Os caras falam um monte de coisa, né? Pô, vocês não querem correr. Vocês estão achando que se a gente vai no estádio, vocês não querem correr. estão achando que aqui é molecagem. Tem molecagem aqui não, ou vocês correm, senão vocês sabem o que vai, que, que vai acontecer com vocês, né? E, dá e aí é pav pavora mesmo, pavora mesmo. Mas uh, é, é loucura demais. Mas cara. e os rojão, passou perto? Não? Ah, os caras atiram... Ah, chegou e alguém? Não chegou? não, chegou a pegar, mas estoura na, na, na direção que você tá, cara. E então, o aí, ouvido fica zunindo. Teve uma também que a gente... Essa foi em 2004. Tava mal pra caramba. <laughs> E antes... Pegou parque... umas puta oh, Antes o parque ecológico não tinha essa estrutura que tem, né? E a gente tomava era banho... É, lá, era lá. Era só a, a, a tela, é. o, nosso alamb... o nosso container, que a gente tomava banho dentro do container. E aí, cara, a gente tava lá dentro. E aí a torcida foi lá, cara. Estourando o Rojão pra caramba, nós entramos tudo lá dentro ficando ficamos quietinhos. Trauma lado, de Rojão. Do lado da série, bem, da cabeça. Do, do ano novo. É, ah, é eu não gosto mesmo, não gosto. Eu acho que eu fiquei com trauma. Da ficou torcida. Com trauma de no ano ah. novo, você se tranca no aí, quarto. Aí, cara, os caras balançando aquele container lá. Ainda bem que o Fred tava lá, né? Do Fred. Aí ele saiu, negão grandão. Oh, vocês estão de sacanagem, eles. Com você a gente não quer nada, não, Fred. Nós queremos falar com os caras que estão aí dentro. <laughs> Aí saiu, saiu mais uns guerreiros que estavam lá dentro, lá, e os caras cobrando. Falaram, caramba, era... Roger não tava nessa não, época. Não, Roger não tava. tava... Os caras detestavam o Roger, Essa época era de 2004, quando eu subi. Eu subi em 2003, aí em 2004 era o Piá, o Regis, oh. Regis Pitbull. Tá, tá preso ainda? Não sei, não sei. Tá? Regis Pitbull. Se não tiver? Adrianinho, essa galera aí. Val, Valder, Marcelo, Marcelo Ramos. Aí o time tava mal, os caras, nossa torcida ia lá Você direto. passou por várias, hein? Por várias. Mas teve as fases boas também. É, teve as fases boas. Foi campeão, cara. brasileiro, depois você continua você tá, ou sai? Você, você tava no 7x1 contra o Santos? Ah, eu fiz o primeiro gol. Ah, fiz o primeiro vem gol. Vem cá, o Nelson Batista esteve conosco aqui. Uhum. E Esse falou. Esse assunto, né? quando ele falou aqui, repercutiu pra cacete. Pra burro, pra burro. É. Ele, ele, ele falou. É, que os jogadores, o Santos. Fizeram corpo mole para derrubar ele. É. Falou. Ele falou, falou isso em palavras é, mais suaves. Mais suave. tá. é. E ele só poupou um jogador. Quem que foi o meu jogador que ele poupou? Não lembro. Não lembro. Não lembro porque ele falou pra gente umas coisas é. fora do ar, né? É. Cara, a gente tava muito. O que vocês notaram lá no coisa? jogo? A gente tava muito pilhado para esse jogo aí também, né? Então começa o jogo com. Acho que não... Se eu não me engano, eu fiz o primeiro gol, era 49 segundos. É, no eu tempo. O Santos empata. Logo na sequência, né? Isso, aí. O Santos empata aí. Eu roubei outra bola de novo perto da área. Toquei pro Carlito, ele foi e fez o segundo. Aí depois ele fez o terceiro. E aí acho que a gente foi pro vestiário e tava 3x1, né? Isso. Tava 3x1. Não, foi. Não, foi 1x1 o primeiro tempo e a gente volta e. Levou? Eu, eu vou não confirmar. Ah, eu não me lembro muito bem. Só sei que, eu, só sei que o Carlito <laughs> fez dois. O Nilmar fez. Marcelo Matos fez. o gol Matos de falta. Falta. Esse é o último gol. O Nilmar fez dois. Carlito dois. Eu fiz um. Marcelo Matos um. Não, o Carlito acho que fez três esse jogo aí, nem Ele fez três. Ele fez três, né? mas, ah, que... mas como é que. O que, que, vocês, o que, que vocês perceberam dos jogadores do não, não, não dava para perceber assim. Porque a gente tava com tanta pilha dentro de campo, tanto tão pilhado em, em Vocês em não juntaram jogar. nada? só assim tipo quando tava no sete, hum. sétimo no sétimo gol assim os caras tipo falava pô dá uma segurada pô vocês já fizeram sete gol mas assim quem falou tá isso pra assim, você você lembra acho que não eu não lembro quem que falou isso mas falaram dentro de campo porque o time o time do Santos era bom cara. era bom era acho que era o Ricardinho Ricardinho né? Giovani Kleber é tinha uma galera muito boa no time o Luizão você falou que tava é no o Luizão Santos. tava nesse jogo também Luizão, centroavante? Né? Ah, acho que tava. Deixa eu dar o um... Luizão não tava, não. se você achar. Vamos ver, dá uma olhada. Luizão acho é... que não tava, não. É eu só achar a ficha que... técnica é, olha, desse olha, jogo aqui, ó. O olha. Giovani sim tava, o... o Ricardinho tava no Santos, o Kleber. Tinha um time bom, o time do Santos. Deixa eu achar essa ficha técnica aqui. aqui, já achei, ó. Acho que o Luizão não tava, não, não, se eu não me engano. Não me lembro dele nesse jogo. Deixa eu ver aqui, peraí. Também tô tentando ver se eu acho certinho aqui, mas. Aqui, ó, escalação. Vai. Do Corinthians ou do Santos? Do Santos. Fala do Santos primeiro aí. Saulo, Paulo César, Alisson. Paulo César. E entra o Wendel, Rogério e Kleber. <coughs> Kleber nosso, né? É, é. Kleber. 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 É o lateral esquerdo. É o lateral esquerdo. É. Fabinho. Eu, Fabinho Rodado, que está trabalhando no Corinthians soldado. hoje. Fabinho saudado. Fabinho soldado. Fabinho, foi o cara que ele poupou. Ele falou isso aqui no microfone. E aí, soldado, ali é uma coisa que, como ele, está, ele estava no elenco, no, no, no grupo, aí ele pode falar com mais propriedade. Mas, assim, eu, dentro de campo, eu não via isso. Quem, quem eu, mais que tinha? O Heleno entra no lugar do Fabinho, aí tem o Heleno, Ricardinho e Giovanni. Luizão. O Luizão. Sai ah, é? tá. tá, entre o Basílio, carequinha. Isso. Né? Basílio E Geilson. Geilson que fez o gol fez do, o... do Exatamente. Fez o, gol do o Rosinei fez o primeiro gol mesmo, há um minuto. Ah. Teves aos 20 e aos 37 do primeiro tempo. Virou 3x1. 3x1 mesmo. É isso aí. Eu fiz o primeiro gol nesse jogo aí. Esse, esse ano aí eu só perdi. É eu, que eu, assim, eu, eu jogava de, de segundo volante, é. né? Mas eu perdi na artilharia só pro Teves, assim, Teves. Ele fez, acho que se eu não me engano, 20 e poucos gols e eu fiz 12. E quando acabou o jogo ali? Cara, foi só alegria, né? Não, mas. É o, o... Ou do outro lado, o pessoal. Tá? Dele. Ah, não, o pessoal, pô, desanimado, né, cara? Pô, imagina você perder um clássico por sete. É muita coisa, né? É, eu, eu sempre levo na minha cabeça, né, que uma coisa que o Tite ele falava muito: time grande não pode perder por mais de três gols. O Tite falava muito isso. E eu sempre carreguei muito isso. E, pô, nos jogos, às vezes, que a gente estava tomando. Dois, assim, a gente já ficava meio, pô, não é possível, né? O time grande vai perder de dois. E. E aí vê os caras, pô, tomaram sete, cara. Foi. O problema é que o Tite anda falando umas besteira atualmente, que eu aí eu não sei <laughs> de onde ele eu vai. Acho que Eu acho que o Tite <coughs> não chega até o final ano do Flamengo. Você acha que ele não, não chega até ele Qual tem. a besteira que ele falou? Falou campeonato carioca, campeonato estadual um, mais forte. Isso aí não foi uma besteira, isso aí foi um monte de besteira. <laughs> aí, tá vendo? Eu não sei de onde ele tá tirando essas asneiras, cara. O Tite sempre foi um cara tão um racional. Cara, o, o Tite anda no Rio de Janeiro, nos Jogos, com calça de prega, que ninguém mais usa, né? Calça de prega, sapato social, camisa de mão comprida, abotoada até Isso não é o Rio de Janeiro, cara. Ele até que no Flamengo, pô. Ele não tá mais em Porto Alegre, ele não tá né? Tá em Porto Alegre, <laughs> até em São Paulo passa isso. No Rio de Janeiro não dá, cara. É difícil, né? Ele não tem a cara do Carioca, embora more no Rio de Janeiro. Sim. Ele não tem a cara do Rio do Carioca. Você vai pro Rio Ele não pô, combina pô. com o Rio de Janeiro. Né? Chinelo, camiseta. o Rio de Janeiro. Você já chegou a jogar no Rio, não? Não, não, não cheguei. Rio de Janeiro, eu morei, eu morei três anos lá. Você morou também, né? Nunca morei, mas ah, fui muito. Pô, o Rio de Janeiro é uma delícia. Sim. É uma delícia. Uma delícia. Não tem essa viadagem aí de você ter que... Essa frescura, vai, desculpa. Essa frescura aí de, de, de ficar achando que você tem que andar assim, assim, assado, porque você vai... Nada. Os caras chegam no restaurante de qualquer jeito. É. Entra o cara vai é, de Entra ficar. de biquíni não é. restaurante, a mulherada. Mas é verdade, entra só com aquela... É. É, como é que chama? Canga? canga. Isso. É, entra. Você entendeu? <laughs> Ninguém fala nada. Então o cara vai pro jogo do Flamengo, que é o time do povo, assim como o Corinthians. Com calça de prega, de tergal... Tem uma calça de legal. Camisa social abotoada até no pulso, entendeu? Ah, tem nó, E, ele é. tem um e o time não passa, joga. Né? O Pior elenco dele é bom demais, né? O elenco é, é excelente. O, time, o, time, o, time, o jogo de ontem contra o Vasco foi um é. pavor. Botafogo. Perdão, Botafogo. Foi um pavor. Então você acha que o Tite não fecha o um ano? Eu acho que não fecha. você acha, eu, eu, que, eu, que você eu acha? Eu do... acho que... Qual que é a nota que você dá pro Tite como técnico? Ah, nota 10. É Pra mim, foi o meu melhor treinador. Mas ainda, a, a, hoje ele merece nota 10 ainda, você acha? Cara, eu acho que sim, cara. E nas, nas, nas Copas do Mundo? É, na Copa ele não foi bem, né? Qual que é a nota que você dá pra ele nas Todo... Copas? Um cinquinho? É, o um cinco. Na Copa tá foi bem da depois assim. dele, quem foi seu melhor treinador? Miguel Herrera. Lá na Espanha. Lá ah, no México. Lá no muito, México. Muito bom. Muito bom, sabe muito de futebol. Tá trabalhando ainda? Tá no Juana, do México. Foi campeão com a América, campeão acho que duas vezes com a América e agora ele tá no Tijuana. Muito quanto bom. Quantos anos cara. ele tem? Cara, ele deve ter uns cinquenta e pouco por aí. Ele, ele veio com a seleção mexicana que jogou aqui em 2014 contra o Brasil. Era ele o Copa. treinador da Copa. Seleção mexicana. Muito bom, cara. Muito bom mas, mesmo. Mas antes você jogou no Inter. Joguei no Inter. Que ano? Com o Tite. Com 2008. o Tite. Ele jogou duas vezes com o Tite. No Inter. Foi campeão da Sul-Americana, Sul-Americana. Né? Campeão Sul-Americano. quanto o Boca, né? Não, foi contra o. Foi contra o Boca, sim. Ou é a semifinal? Não, a semifinal. Ah, não, foi não, não. não. É foi contra o é. Estudiante. Não, não, não. Contra o Boca, foi. Era o Muricinho, o técnico do, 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 do Inter naquela época, ele teve, ele teve uma treta com o Teves. É até hoje. Foi contra o Estudiante, acho, se eu não me engano. Porque era o time do Verão. Qual ah, era então tipo era isso. Então era isso. E é. no Inter, você também foi bem no Inter, eu né? Fui, a torcida é, do Inter eu, gosta é, de você, gosto. né? É que eu fiquei pouco tempo no Inter, né? Fiquei só uma temporada e aí eu já fui pro México. Aí no México eu fiquei quatro anos. E a. Isso é 2008, né? 2008. A, a rivalidade de Corinthians e Inter tava acirradaça, tava acirrada, né? É. Quando você chegou lá, os caras te deram uns recados, é, falaram, ó, oh, é, aqui... Eles, eles ficavam zoando, né? Você que ganhou aquele título lá roubado. Ah. Eu falei, tá doido, cara. A gente tinha seis pontos na frente de vocês, terminamos acho que com três pontos ainda na frente. Perdemos o jogo e, e vocês acho que empataram, ganharam, sei lá. Porque tem um ódio até hoje, é, né? Da... Ficou, né? Ficou marcado. Ah, porque... Tem um o lance do DVD. Tudo não, muita porque, mão de coisa. Porque assim, na hora ali no jogo, no lance do. do, do, do Fábio Co... Costa do Fábio Costa e o Tinga, eu achei que o juiz tinha marcado o pênalti. Eu dentro do campo. Eu achei que tinha marcado o pênalti. Aí quando ele olha e dá o cartão pro Tinga, expulsando o Tinga, foi expulso, não foi? Foi. Foi. Eu segundo não amarelo. De nada. Né? Eu falei, foi... caramba, será que foi Putinga ou foi foda? Foi segundo amarelo que ele deu Putinga. É. E aí, pô, quando se. É. Não entendi nada, mas pra gente ali dentro de campo, maravilha, nunca... né? É, maravilha, <laughs> pô. Um a menos, o Inter bem pra caramba. Foi um a um aquele jogo. Foi. O é. é do... Depois vocês viram na TV depois, é, né? O gol do, do Sobs, Sobs que fez o gol. E aí no Inter você tem essa temporada lá, depois também tem Atlético, né? Não, o Atlético é, já depois. É mais... Atlético foi. Eu fiquei no México quatro anos, aí depois eu vim pro Atlético Mineiro. E aí foi 2013, que nós fomos campeão da Libertadores. No, campeão então. Mineiro. Vamos falar disso, mas no México você tava falando que jogou com Cabanhas, né? Joguei com Cabanhas. Joguei Legal com essa história, né? O Cabanhas era um puta jogador, gordo, tá né? Louco. Mas ele era é. meio gordo, né? Não, é, mas ele era parrudo, ele, ele era não forte. Era gordo, né? Não cara. Todo mundo achava que ele era gordo e falavam que ele era gordo, porque ele era baixinho. E aí parrudo, ele é, é, é meio estilo o corpo dele do, do Jades. Lembra o Jades que jogou Sim. no Corinthians? Pô, não tem como, né? Porra. Esquecer do Jades, né? E falou outro dia que ele foi o último é. 10 que jogou no Corinthians de verdade. É. E eu concordo e É verdade, com <laughs> não é? Jogou muito no é, Corinthians do Jads. Jogou muito, Puta tá louco. Jogava abraço demais. Pra ele. Jogava demais. E era o mesmo estilo, assim, né? a cintura larga assim, mas cara, esse cara de centroavante era não perdoava, velho. Do jeito que chegava pra ele a bola ali, ele dominava e fazia. E você tava bola. na época do tiro? Tava. tava você tava, tava no? Tava lá no elenco. Puta, conta como é que foi isso aí? Cara, foi muito triste porque a gente treinou, nós treinamos e deram folga de dois dias, que foi sábado e domingo. Ele né? era o craque do time, ah, era só, o. Só pra, só pra contextualizar o tiro, né? Ele, ele, o Cabanhas levou um tiro na cabeça. É, né? Isso. Numa boate. É, na cidade do México, né? Isso, exatamente, é. exatamente. A gente não treinou, faleceu, tá? É, não faleceu. É, ele vai Graças contar. Graças a Deus aqui. não faleceu. E nós treinamos aí deram os dois dias de foco, a gente não ia jogar. E aí, cara, ele saiu e quando foi acho que umas seis horas da manhã, meu telefone tocou na, no domingo, né? do sábado para domingo. Aí eu olhei, falei, pô, o número do pessoal do clube, né? Falei, estranho. Aí atendi. Aí eles falaram o que tinha acontecido. Eu falei, não, não é possível. Aí foi todo mundo. Você lembra das palavras? Ah, eles falaram, pô, é, vem pro clube que aconteceu um acidente com o Chavas, que a gente chamava ele de Chavas. Mas não disseram então, o que, não que era. Não falaram o que, que era. Aí nós fomos pra lá. E aí, quando chegamos lá, o pessoal falou, ó, oh, o Chava tomou um, um tiro. É, ele tá bem, tá consciente que realmente ele foi consciente pro hospital, mesmo com um tiro na era cabeça. Um tiro na... E ele, falou, né, e ele falou pra esposa dele, né, que a, a época era a esposa dele, que ele tava bem, que, tipo, pra ela ficar tranquilo que ele ia sobreviver. Só que, pô, a gente ficou todo mundo assustado, o cara tomou um tiro na cabeça e aí foi um terror, cara, terror, assim, todo mundo preocupado, tipo, a gente ia pros treinos, assim, ficava... E agora... Chegaram a diajó, o jogo, o seguinte? Chegou, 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 é que, assim, não tinha como, né, não... Num... O psicológico. Todo, do mundo, time. todo mundo só só pensava nisso. Tipo, como que vai ser? Como que vai ficar? Como que. Aí eles fizeram a cirurgia nele. Aí depois passou uns. Uma semana, assim. Aí a gente foi. Aí a galera foi visitar ele no hospital. Ele não chegou a ficar em coma, nada, né? Ficou uns dias só. Então, depois da cirurgia? Depois da de cirurgia. É. Mas com né? É. E ele e ficou, ficou normal de depois, sem sequela, assim, tipo, pra então, falar. É, ele fala normal, tudo. Ele é, parece que. Um sentido, tipo, esse sexto, quando alguém chega aqui Sim. e você percebe essa percepção, uhum. não, ele, ele, não perdeu isso. É, ele não tem. Porque ele tentou voltar ele tentou a jogar. Tentou voltar, nós fizemos um jogo de festa com a seleção paraguaia, ele jogou um, um tempo na seleção paraguaia e jogou um tempo com a gente. Mas não, não era a mesma coisa. Mas não era a mesma coisa. Já ele tem, mesmo sentiu. É, tipo, todo mundo percebeu. Quanto tempo ele, te, ele, ele tentou... Ele jogou depois do, do, da série É, cirurgia? ele tentou, mas não... Não deu certo. Não deu certo. Não, não, deu certo. Deu certo. não, não chegou a disputar em um jogo oficial, nada. Jogo. E, a, e a versão que tem é que é uma briga no, na boate. O é. cara... Né? Como é que é? A versão é que ele tava na boate, o cara foi cobrar ele de... Dizem, né? Eu não sei se foi realmente isso, mas o que chegou pra gente foi isso. Que... Foi cobrar ele que ele não tava fazendo gol, só que isso era meio que impossível, né? Porque, pô, o cara fazia gol todos os jogos, nosso. cara era impressionante. E aí, o cara começou a começar a discutir, o cara tirou a arma. E aí ele falou pro cara: se... Atirou, se for homem, você atira. Aí, o cara foi e atirou. Atirou e. Ah, precisa ser louco, pra Tem falar que ser o louco, né? tá você tá falaria isso Tá meu? doido? Eu ia me implorar pro cara me <laughs> deixar... Pelo amor de Deus, guarda, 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 guarda o berro, pelo <laughs> amor de Deus. Deus e você falou com ele, Cara, é. falo, a última vez que eu falei com o Cabanhas foi antes da pandemia. Ele tava nos Estados Unidos fazendo um evento, e aí um conhecido nosso em comum me ligou, e aí fiz uma chamada de vídeo. Ah, que legal. É. Ah, mas Assim, sempre o eu, eu falo bastante com a galera do México, ainda, né? Ele sempre tá lá. Ele, ele ah, joga, ele faz esse jogo do pessoal que é o Langers, eles falam, né? Dos uhum. jogadores que fizeram história no clube. Aí ele sempre vai nesses jogos. Aí legal, aí ele, ele brinca lá. Ele, ele brinca, ele brinca a galera. Show de bola, ah. que bom, né? Que bom, cara. Graças lá. a Deus, e é né? gente boa, né? Gente boa demais, demais, demais. Eu, eu falo, né? O pessoal fala, pô. Argentino, Paraguai, esses caras gringos são muito chato, Cara, os caras que eu convivi cara, são muito gente boa, cara. Peguei D'Alessandro... Ó, peguei o Carlito Teves no Corinthians. É, mas você mas gosta querendo. do D'Alessandro porque você jogou com ele. Mas, é, mas assim... Se você jogasse eu, eu, contra... Se você estivesse no Grêmio nessa mas época... Per, você... Mas pergunta para quem joga contra ele depois do jogo. É que dentro de campo ele é chato mesmo, cara. Ele é chato dentro de campo. Mas fora... Bom, um cara sensacional, velho. Ah, quando gol... você jogava lá no Murcia, tinha algum argentino, paraguai, mexicano? Tinha paraguai. tinha um que jogou no Flamengo, que era do Real Madrid. Um canhoto grandão. Esqueci o nome dele. Caramba, não... não vou lembrar. Ele jogou cabelo grandão, assim, jogou no canhoto. Ele jogou no Real Madrid também. Aí ele tava emprestado lá no Mé. Mer... No, no, ele no... era atacante? No... Não, ele era volante. Não sei se é Pla... Pablo. Pablo aí Pablo Ayala, alguma coisa. Pablo alguma coisa. É Pablo alguma coisa. Aí tava eu, Fernando Baiano, lá no, no Real Murcia. Ah, você é. não fez básico com ele? Ele é melhor. Não, ele né? é mais velho. É. É. Eu cheguei lá, pô, ele que me ajudou em tudo lá no, no Murcia, porque falava espanhol, falava nada. Mal falava o português. <laughs> E no galo? Aí o time que você pegou Ai, no Galo. É, você é, jogou com o Ronaldo. Se não, você puxa, me falar que na época do galo o Jô já não tava com os quatro filhos, e... aí eu vou falar, não, aí você tá protegendo os amigos. Não sei, cara, mas eu sei que ele tinha os dois, né? O, os dois, o Miguelzinho eu tô, tô, tô e o. Tô brincando, obviamente. O filho dele. Agora, fora. Não, eu sabia, não, três. Eu sabia da menina, mais velha, mais velha, acho que eu não me engano, e, e os dois. Agora os outros eu não, não sabia, não. Ninguém sabia. Ninguém sabia, nem, acho que nem Ninguém ele sabia, né? <laughs> figura mas o jogo é uma figura. É, a gente esse time do galo né esse time do galo e não tinha a pressão pra... assim tinha óbvio pra... não tinha mas para ganhar a Libertadores o Atlético igual era no Corinthians não era igual não não tinha essa pressão mas é porque assim ó é... o time quando foi montado eles foi montado para ser campeão brasileiro porque em 2012 Perdeu o título, acho que por um erro de arbitragem. Alguma coisa assim. Que o Galo bateu lá na, na para ser campeão brasileiro. 2012? 2012. Acho que foi vice-brasileiro. Foi, foi o Fluminense. Foi o Fluminense também. E aí, não foi, não foi esse campeonato que teve um jogo aqui? Não, não, não. Eu não me lembro. Porque eu, como eu tava lá no México... Eu não vi muito o que tinha acontecido no brasileiro. Eu acompanhava mais os jogos do Corinthians, né? Então, quando eu tava lá no, no México. E aí. Só que quando surgiu a oportunidade de voltar, aí o pessoal do Galo entrou em contato. E aí eu falei, pô, como não, né, cara? Meu sonho era de jogador a assim, era um dia atuar do lado do Ronaldo, né? E aí eu vi que ele já tava lá, falei, pô, caramba! Só de estar de tá perto, assim, já era uma realização, assim, né? E aí não pensei duas vezes. Falei, cara, eu quero ir. E fui para o Galo. E aí a gente montou aquele elenco lá maravilhoso. Um time, pô, muito bom mesmo. E aí a gente começou, brasileiro, a jogar. Começamos a ganhar os jogos da Libertadores. E, aí, e foi... aquele jogo, o Tijuana, né? É. Aí já é semifinal. Como é que foi? É, Até, eu... Até chegar lá. É tudo nos pênaltis. É. Tudo não, nos... depois que chegou, que foi, foi os pênaltis. Antes de chegar, não, a gente tinha feito uma boa campanha. Não, eu sei, mas é, oitavas, quartas, senhores, assim, é tudo nos pênaltis. Isso, né? isso. Aí é é depois falando. foi tudo nos pênaltis. É. é a gente perdia Final, lá. Final, tudo nos aí pênaltis. O São, São Paulo também tudo. ganhou o campeonato desse. Acho que foi o primeiro ou foi o segundo? com o Tele Santana. Foi quase tudo nos pênaltis. Perdia fora ganhava. Ah, aí, aí ia pros pênaltis. Quando, foi quando teve aquela frase lá do eu acredito do Galo. Isso. Né? Porque era algo assim surreal, cara. A gente ia lá, perdia de 2 a 0 chegava dentro do horto, a gente empatava o jogo e aí o Vitor ia lá e garantia. Esse ano foi punk, foi punk. Mas o elenco era sensacional, cara. Era. Nos treinos, assim, era incrível. É o grande título da sua carreira? É o grande, é o grande. Você tava no Mundial? Fui pro Mundial. O que aconteceu lá? Cara, acho que o Mundial, eu acho que o time se perdeu um pouco porque quando a gente chega para jogar o mundial a gente já sabia que o Cuca não ia ficar que já foi falado o pra Marcos Rocha inclusive teve da... é. um bate boca ali com... o é. Cuca sempre deu dessas né é. aí e, ele abandonou a China né, só. né? É, e aí sempre ele, tinha um compromisso tipo, na China e aí foi falado para gente isso e a gente chegou lá com acho que ficou duas semanas lá e aí a gente já sabia que ele não ia ficar e aí acho que ali tipo meio que desmotivou a galera não como sei é vocês, como é que vocês viram é, é, reagiram a essa escolha do do Cuca deixar o time naquele momento então eu acho que isso pesou um pouco né esse cara chateado pesou ele? um pouco porque pô, a gente tava no mundial né e pô, sabendo no mundial que o treinador já não ia ficar para o próximo ano meio que deu uma balada no psicológico da galera e, e e os jogos é muito difícil também né porque você pô pela pela qualidade do elenco a gente imaginava que ia chegar e atropelar e o mundial cara às vezes um gol que você toma depois para você ir atrás e, e tentar reverter o, o jogo é complicado esse é complicado. primeiro jogo aí e o primeiro jogo é, é que fica de time nesse é primeiro exatamente. jogo exatamente é, é justamente por isso essa acho que não sei se eu falo que é... A, vai concentrado, tão concentrada assim, sabe? Porque você fica pensando, pô, vou pegar o, porque o nosso era o Baia, né? Vamos pegar o Bayer. Vamos pegar o Baia. Mas vocês pegaram os caras lá em casa, né? É. Aí a gente, pô, vamos raja, pegar. Raja, né? É, raja, exatamente. Raja, casa só, só que a gente pe... o pensamento era o quê? O vai jogar no final Contra o Baia. Esqueceram que tinha. Esqueceram série. que tinha, exatamente. Aí é onde sei... a maioria dos clubes brasileiros se ferra nisso. Se ferra é nisso. Esquece do primeiro jogo e acha que ah, agora. Foi é 3x1 esse jogo, né? Foi 2x1. 2x1? 2x1. O Ronaldinho faz um gol de falta, um gol né? De falta. Mas já tá 2x0, né? Tá 2x0. O Ronaldinho foi o maior jogador que você atuou? Sim. Ah, puta, não tem como não ser, né? Oi. Eu falo que, assim, ele... Ele, ele, ele é, é, é... O Ronaldinho, cara, é, é diferente demais. Muito diferente, assim. É... Dificilmente vai existir um um atleta que tenha as qualidades dele assim de relação com a bola assim de, de qualidade mesmo, sabe? Coisa que é natural, que só ele faz. Só ele faz. Pô, tinha lance nos treinos assim que era absurdo, cara. Todo mundo pressionando ele, marcando, de repente ele achava um cara que saía e na cara notinho, do gol. Não é, é toque é o bruxo, é. né? Era incrível, era incrível. Agora, isso a gente via o que a gente quer saber, o que a gente não via, que era as putarias. Isso ah, então, que eu ia perguntar pra ele agora: como é, que, como é que era o Ronaldinho? Extra Campo. Extra campo. Ah, era, era porque é as putarias dele são famosas. É. Não, aquela foto dele na piscina com nove mulheres é maravilhosa. <laughs> Era festa demais. Os caras cara falavam que onde ele chegava acabava o casamento de uns três, <laughs> quatro jogadores, é verdade? É, ali abalou bastante casamento ali em BH, viu? Hum. Oh. Ali deixou muito casamento abalado. Porque ele, assim, era muito natural, né? A galera que ia pra balada da, de BH, o final da balada era a casa do Ronaldinho, né? Então saíam, pô, fechava todas as baladas de BH. Aí o pessoal ia pra casa dele depois. Encerrar o, não, não o expediente. Tá. Mas pra entrar tinha que ah, estar muito não. bem envolvido, né? Só entrava o, o pessoal o meu, sem telefone. Quem era o melhor parceiro de balada dele lá no Atlético? Na época eu tava sendo o Jonas <laughs> Os dois eram muito, muito parceiros, né? <laughs> Você chegou muitas aí em alguma não? Eu fui bastante, cara. Foi fui bastante, bastante. Fui o, muitas qual... vezes na. na era festa. aqueles lances e que a, era. E a mulherada dava muito em cima dele? Nada, de boa. É, é, o Ronaldinho ele gosta de festa, de balada assim, mas ele gosta de ficar tocando o samba, tomando a, a cerveja dele e gosta do samba. Ele senta. Agora, tantam, Gaúcho gosta, de, gosta do samba. É, ele senta com o tantã e ali ele fica, só tocando o tantã e tomando a cerveja e cantando com a galera. Mas a mulherada não. Mas precisa. a mulherada fica ali, todo mundo dançando, curtindo e tudo. Aí depois, quando ele vai dormir, eu já não sei, né? Quem <laughs> que, que acompanha ele. Mas tem um pessoalzinho que some durante o samba <laughs> é, e volta, tem, né? tem vários. É. Tem vários. O, o Joe também gosta do, do Tantanzinho também. Gosto, né? o gosto gosta do samba também. O gosto gosta. E, era, e podia entrar com celular? Não, não. Era sem? Celular já... Sem celular. Ah, o Ronaldinho sabe fazer festa, né? Como é ele... que era? Deixava na porta, é. da porta ali? Ah, ah nem. Né? O segurança já ficava com aqueles negócios de. Detector, ah, de... detector de. É mesmo? É. Fazer ah, o scanner. Fazia... O cara, quando você chegava lá na festa, na casa da gente não. Não, a, dia, a gente passava. não. Nós, nós que Os gente, jogadores jogadora, não. A com o celular sem Mas nenhum os, problema. O, a... Mas o pessoal que entrava, todo mundo tinha que passar e deixar o celular lá. Deixava numa caixinha? Deixava na caixinha, já tudo certinho. Morava em casa, né? Deu problema lá com, com a vizinhança. Morava. Não tinha como não dar, né? Era muita festa. Era. Um dia sim, o outro também. Não tinha, não tinha um <risos> intervalo. <risos> e o que, que tinha mais pra beber nas festas lá? Era mais breja ou tinha os, os combos ah, de, de whisky tudo. aqueles energéticos? Tinha de tudo, o pessoal da, da, da cerveja aí carregava. O... Chegava de caminhão lá? Chegava, cara. chegava de caminhão. Chegava. Sério? Chegava é, um chegava. caminhãozinho, parava, descarregava? Se, se o cara não jantasse em casa, chegava lá na casa dele, tinha um jantar preparado, tudo certinho. Banquete assim, ó, assim aquelas mesas Aquela ele, ele assim, morava assim. com quem morava ele sozinho ele o irmão dele que ele às vezes ia para lá o assis é. dj é bom, tinha tinha tudo G. e que não tinha, não tinha. <laughs> droga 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 não tinha. Droga não tinha. droga não tinha droga não tinha isso não tinha mesmo isso e, eu nunca vi. E, e, a, e a vizinhança? Que parou muita polícia ah, lá? Não, não ia polícia, mas o pessoal reclamava bastante. Mas assim, a casa dele era. O espaço era grande, então ficava longe, assim, das outras casas. Mas mesmo assim, né? O barulho. Quem era solteiro na época que você pode contar aqui que era batia cartão é. nas festas do Ronaldinho? Ah, eu tava solteiro, então eu ia muito lá na casa dele, né? Eu, Berola. Neto Berola. Neto Berola, quem mais? Ah, tinha uma galerinha que ia bastante lá na casa dele. Uh... É difícil lembrar agora, que era muita gente, né? Richard ia bastante. A galera mais solteira ia. Mas assim, como a gente sempre fazia festa aí, e, e muitas festas que fazia era em grupo, o grupo todo, assim, tipo, ia. Ah, vamos fazer festa hoje na casa de fulano de tal. Ia todo mundo do elenco. Aí, tipo, aí a galera tinha a galera que ficava até as 18 da noite tinha que a galera que ficava até as seis do outro dia, né? Vocês iam virado pro treino às vezes? Algumas vezes. É isso sim. que eu ia te perguntar. E o Cuca, como é que era? Assim? Pô, o Cuca concentra... é que a gente concentrava três dias antes, ele né? Ele era, fazia precisava, de, propósito. É, de propósito, não tinha como, né? Com a galera que ele mas tinha ele ia nessas mão... festas também, ou não? não? Não, não só assim, algum jantar, algum almoço assim, ia, mas era pouco às vezes. Que... E aí fazia no clube, né? Como é que você viu essa, essa história toda do Cuca aí a condenação? Que é, é triste, né? É. Uma situação como essa, porque o Cuca é um cara legal para caramba, gente Eu boa. Conheço cara, ele. Eu conheço ele, cara admiti, sensacional, a... cara de família, né? E infelizmente aconteceu essa, esse boom aí dessa notícia ruim, né? Mas é, pô, ele trabalhou em vários lugares e não, não tinha dado nenhum problema, né? E acho que essa, esse negócio deu uma aquecida aqui no, no Corinthians. No Corinthians, né? foi no Corinthians. E já tinha feito outras coisas, tinha feito vários outros trabalhos e nada disso tinha acontecido. Mas, bom, parece que encerrou o processo, alguma coisa sim, assim. Sim, né? Foi, foi anulado. anulado. O processo foi anulado. E a, é. e a, e a moça já tá, é falecida Falecido. há muitos anos. É. Na época é. ninguém sabia, né? É, eu, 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 eu sou daquela linhagem, assim, que. Por exemplo, né, acho que todo mundo tem que pagar pelo um erro que cometeu, né? Mas você tem que ter uma, uma, uma segunda chance se você mudou, se você pô, né, soube, reconheceu algum erro que você teve no passado e você mudou, você tem que seguir sua vida, né? Porque quem não erra? Lógico, uma coisa dessa é, né, é difícil, né? De, até da gente falar sobre isso uhum. aqui, né? Eu não tenho tanta... Propriedade para falar de um assunto como esse, mas uhum. eu falo em questão de, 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 de perdão, né? de, de, de mudança de atitude. Né? E acho que a gente hoje vive numa sociedade que é muito fácil te julgar é, e esquecer dos meus erros, entendeu? Então é muito, é muito fácil eu condenar alguém e a gente massacra mesmo, condenando todo mundo mesmo e, e é, dando esse Eu entendeu? concordo com você. É um, e, é um exagero e, nisso. E, né? e, e a, eu escondo o meu rabo e falo do seu. Entendeu? Eu acho que se você cometeu algo que precisa, ser, que precisa pagar, você tem que pagar mesmo. Pagou, tem que ter a sua vida e seguir a sua vida em frente, entendeu? Mas cada um com seus pensamentos, né? É isso aí. O Rosinei é um cara muito legal de conversar, muito né? Bom papo, né? bem articulado, fala bem. <laughs> Obrigado. Tem boas histórias <laughs> para contar. Porra! Um passado, <laughs> uma, história, uma carreira, né? Muito rica né? no futebol, né? Jogou com grandes jogadores, ele tá, foi um né? grande jogador. Seleção brasileira, isso foi uma coisa que mudou. Um ah, é, assim, eu sempre digo que eu, como qualquer jogador brasileiro, tenho um sonho de, de, de ir para uma seleção brasileira, né? Mas eu também entendo que pô, da minha característica e, e, e os jogadores que tinham da minha posição está muito acima de mim. Quem que eram os pô, principais tá concorrentes louco, ali? Vamos lá, vamos pensar. Gilberto Silva na época jogava muito. Zé Roberto, na época, jogava muito mais do que eu. Ah, Vampeta, que. discutivo, não tinha que falar. Ah, tem uma galera, é, mas e, pô, você poderia ter tido espaço sim em algum momento é, ali, viu? Não sei, cara. Pô, não sei, talvez depois, né? Mais pra frente, assim, poderia. Principalmente em 2005, talvez que eu fui o segundo melhor volante da competição é isso que do campeonato brasileiro. Talvez. O vice-artilheiro? Do... Vice-artilheiro do, do Corinthians. Então, se tivesse jogando que se fosse na... nos dias de hoje, Não, se talvez, né? O time com camisa você teria ido, entendeu? Não, Não você é. jogava no Corinthians. Não, se tivesse jogando na Inglaterra, tinha ido. Ah, se jogasse Mas na a... Premier. Se tivesse jogando é, na Premier League, é. você, podia estar, você podia estar jogando é. lá no. no. no Red Label, Futebol Clube, você é convocado. É, poderia estar, é. tá, né? Mas é que os jogadores, assim, era. Eu, eu entendo, na minha. Eu, não, eu não, não sou frustrado por isso, sabe? Lógico que eu queria muito ir, mas são, eu entendo também que pô, os caras que foram, estavam muito bem nos momentos dele e mereceram estar ali. Né, e cara, a vida que segue, né? Ah. Eu sou muito feliz. Eu joguei no maior clube, que é a maior seleção, que é o Corinthians. Boa, Rosinei! <laughs> Boa, Rosinei! Então, Rosine! <laughs> então para mim, eu tô muito satisfeito. Eu fui muito feliz no Atlético Mineiro. Caramba, uma torcida que eu amo. Um clube que eu tenho um carinho muito grande. Todo mundo lá sabe que eu sou corintiano, mas que eu. O que eu fiz e, e o tempo que eu estive dentro daquele clube lá, eu procurei honrar da, da melhor forma possível. E a torcida tem um carinho muito grande por mim também. né? Eu entrei no jogo da final e o time estava perdendo, e pô, eu, de alguma forma, colaborei de um, um passe ali para o né? cruzei na área, o cara acabou falhando, sobrou para o Jô, o Jô fez o gol. Então, o pessoal reconhece isso Você e. Você participa pô, diretamente participa da sua né? Então, eu sou muito grato por isso, sabe? Eu sou, eu sou muito grato a Deus pela carreira que eu tive. Por mais. Em todas as dificuldades que eu tive na vida, é, sair de uma cidade pequenininha, é, perdi meu pai, eu não tive um, um pai para me acompanhar, figura paterna, né? uma figura né? paterna para me acompanhar. Fiz, tive muitos erros, cometi muitos erros. Acredito também que seja por isso, né? Por não ter uma pessoa do lado ali para estar tá te aconselhando. Mas eu sou muito grato a Deus por, por ter conseguido alcançar o meu maior objetivo. O meu maior objetivo era ser um jogador de futebol. Eu não estava preocupado se eu ia ser rico, se eu ia ganhar dinheiro, se eu ia ter fama. Eu só queria ser um jogador de futebol porque isso era o meu maior sonho. E eu consegui alcançar esse objetivo. para mim, já Pô, okay. fiquei satisfeito demais. Sou muito grato a Deus por isso. Porra, muito legal, Rosinei. Muito legal mesmo, né? Posso Essa fazer final uma aí? Última pergunta então? Claro pode. É... Faltou jogar no Flamengo? Ah não. não. Ah, eu eu sou muito. Estou falando isso por causa do seu irmão. Por... Sim, não, tá. sim, mas eu sou muito feliz e grato por ter jogado. É o que eu falo, o Corinthians. Por ter vivido dentro desse clube, para mim, eu, eu, eu tenho uma gratidão, cara, muito grande pelo Corinthians. Me procuraram um, um período para processar o Corinthians na época que, quando eu saí, tinha aquele negócio dos 5% que, que não repassavam pros atletas e muitos processaram o clube e eu falei que não ia fazer isso. E. Pela gratidão que eu tenho pelo Corinthians, não pelas pessoas que estavam dentro do clube, mas pelo Corinthians. O Corinthians é maior pela que. Pela torcida, pela história. Exatamente. Pela, pela história, pela camisa, pela torcida. E não por pelas pessoas que estiveram ali, porque para mim não fizeram nada de bom. E tampouco para o clube. Mas eu sou muito grato por, pelo clube. Pelo clube que me proporcionou isso. Né? Uma pessoa que eu tenho gratidão, que é o André Compoy. Que foi um diretor lá do Corinthians que, que sempre tipo, é, me segurou ali, porque em algumas situações, é, com a na base, quando o time não vai bem, os caras querem mandar mandava todo mundo, quase todo mundo embora, e ele via potencial em mim e, e me segurou ali. Então, um cara que eu tenho gratidão. É, é um, um dos caras que eu tenho gratidão ali, fora outras pessoas que eu gosto muito, né? Mas eu é aquilo que eu falei, eu sou muito grato mesmo ao clube. Corinthians, Esporte Clube Corinthians Paulista, é, pelas pessoas que tem lá, André, Tia Bete da Cozinha, Palinha, Kleber, Alex, Dr. Fábio, doutor Júlio, doutor Paulo, é os fisioterapeuta, o pessoal que corta a grama, que até hoje muitos estão lá ainda. Sempre que eu vejo e sempre que me vê, me trata com carinho, o Roupeiro, Roberto Roupeiro, essa galera que faz o clube né, andar. Então, assim, são pessoas que eu tenho um carinho muito grande, é, uma admiração muito grande por eles também, por tudo que eles fazem lá no clube. E é um clube que eu tenho amor e carinho e sempre vou torcer para que saia, principalmente saia dessa situação, o quanto antes, e que melhore e que sempre esteja lá em cima, que é onde ele merece estar. Putz, Beleza, hein? Sensacional. Parabéns, falar, você é foda, Rosinei. Valeu, obrigado, você é foda. Eu não sou corintiano, mas é, foi, o seu depoimento foi muito bonito. Muito Valeu, obrigado, obrigado. Foi de coração, bonito. deu pra perceber. Deu pra perceber. Sempre vai ser. Cara. Eu acho muito Entender. bonito isso que ele falou. Ele fez questão de nomear pessoas que ficam ali no, no backstage, né? Atrás, que ninguém vê, né? Mas são pessoas com ele falou, que fazem a engrenagem funcionar. A gente nem sabe, é o cara que corta a grama, a tia café, é o roupeiro, é o cara que... entendeu E até hoje ele fala os nomes e tem gente que às vezes nem cumprimenta. Nem cumprimenta, Sim. né? É impossível esquecer, cara, eles foram fundamentais na minha vida, é... porque eu cresci ali dentro e dia a dia com eles, né? Então essa essa conexão, essa, essa energia positiva, né, de... De muitas vezes a gente tá triste e, e você tá longe da sua mãe, da sua família, e você sentar na cozinha para comer e a tia ver, é. olhar para você, e pelo fato dela te ver sempre, ela vê que você não tá bem, ela te levar um, um lanche a mais, é. né? Então, isso faz muita diferença. Então fez muita diferença na minha vida e por isso eu sempre vou lembrar deles porque eles foram fundamentais na minha vida. Bacana. sensacional para encerrar, sua Mani. Vamos falar do que você está sabendo de Neymar no não, Santos. É. Neymar estava ontem lá na Vila Belmiro, acompanhou o jogo. Eu vi o Neymar com uma expressão um pouco, um pouco melhor ontem, é. porque das últimas vezes sempre envolvido em uma confusão, não. ou você falando, fazendo assim, não sei o quê. <laughs> e pare... a Vila é a casa do Neymar, cara. Eu acho então. que é o único time que ele jogou que os torcedores realmente gostam dele. Tem que... Porque lá em Barcelona o pessoal não liga mais para ele, não. E ah. na França, muito menos. Exato. Lá na... Lá... Sei lá onde é esse time aí também. Ah, o Ilau lá na Arábia. Lá... Também, meu. Ele nem jogou lá. Então, no Santos, é a última esperança que eu tenho com relação ao Neymar. Lógico que como corintiano, eu não gostaria de ver ele jogando contra nós. <laughs> mas ah. eu acho que é a... Como é que se diz? É o último... Suspiro não uma esperança é. de ver o Neymar poder ainda produzir ele no final 32. da carreira. Ele fez 32 agora? Não tenho certeza, deixa eu ver. Ah, acho que sim, 32. Porque eu é acho novo. que Na Copa do Mundo ele vai estar com 36. O então, novo, o novo. Ou é o Santos, bicho. Ou então, o... fica no poker. O que eu, o que o que eu sei é o seguinte, o Santos está fazendo o possível para trazê-lo para Jogar no Santos no ano que vem. Completou essa semana 32 anos, o 32 Neymar. anos. Ele é de fevereiro, né? Novo, né? Novinho. Então, o São... qual, é a, qual é a ideia do Santos? A ideia do Santos é trazê-lo para que ele venha repetir no Santos a mesma, o, o, o mesmo caminho, o mesmo trajeto, o, o mesmo é, é, projeto do Robinho em 2010. Tá? Porque o Robinho estava no City naquela época, estava encostado, Sim. não estava jogando bem. E ele queria jogar a Copa do Mundo. Ele ia jogar. Mas ele queria chegar em condições de disputar a Copa do Mundo. Porque na realidade se chegar na reserva do, ah. sem ritmo de jogo. Entendeu? E o Robinho volta para o Santos, joga seis meses no Santos e bem. bem. E vai pra Copa do Mundo da África do Sul. E ele fez uma boa fez Copa. uma boa Robinho. Copa do Mundo. Fez gol. Fez, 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 fez gol no jogo contra, contra a ele, Holanda. Ele, ele faz. Não, Holanda que Ele faz um gol, foi 2x1 um para Holanda. Ele jogou bem. É bom, enfim. É a ideia do do, do Neymar é, é esse jogo mesmo passe do Felipe Melo Melo exatamente passe para ele, ele <laughs> é. na saída ele ba eu ele bateu para no esse jogo Nada, nossa você dá fez um essa cara do Felipe Melo porque ele jogou no Palmeiras não por causa do jogador que ele é né? por causa do por causa desse jogo da Holanda que eu acho ah, que, que ele ali ele expulso ele puta que pariu que ele joga muito né <laughs> Esse, ele é bom jogador. Esse jogo foi, da Holanda, um grande jogador. ele Alô. é uma expulsão idiota que ele faz. Ah, sim. Um lance infeliz com o Júlio César. Esse jogo aí eu fiquei com. É, esse jogo foi complicado. Hum. Né? Essa... Então o, o, a ideia do Neymar é mais ou menos essa. Então o contrato dele com o Al -Ilau vai até a metade do ano que vem. Mas ele não vai jogar pelo Al -Ilau mais? Não, ele deve voltar agora para a próxima. Não, não. Ele vai perder uma temporada. É, ele só volta em agosto, a previsão, é, não é isso? É isso. Então a temporada lá começa é, mais, é, como é na Europa. Começa em agosto e termina em julho. Eu não sei como é que fica o contrato dele em relação a essa temporada perdida. Se é naturalmente estendido. Sim. Porque se não for, o contrato dele terminou em 2025. A Copa é 2026. Estados Unidos, México e Canadá. Uma zona também, isso. É. Vai ser vai ser, são três países então ele volta, ele chegaria em 2025 meados ou seja no ano que vem para jogar no Santos até o início da Copa do Mundo disputaria a Copa do Mundo e aí depois como diz o outro a futura Deus pertence mas acho que ele ficaria no Santos também é acho legal. que ele não sai mais é, eu eu sempre costumo dizer o seguinte isso não é só para jogador né? é para todo mundo o dinheiro velho é, fala mais alto Fala mais alto senhor. O Neymar é um cara realizado financeiramente. Sim. realizado. Ele não precisa mais correr atrás do dinheiro. O dinheiro corre atrás dele. Uhum. Ele pode. aonde chegar, ele for, ele é, vai, é, vai gerar é, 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 negócio. Exato, exato. Vai, Tem né? Como, então, ele, o que, qual é o sonho dele? O sonho dele é voltar para Santos, que aquilo que você falou é verdade. É o único lugar onde ele chega e ele é tratado com muito carinho no Santos. Então, ele vai se sentir em casa, vai se sentir bem, ponto de vista anímico, psicológico e tal. Para se recuperar, para tentar disputar essa Copa do Mundo. Sim. Porque aquilo que você, você, a gente está comentando aqui, acho também que é é o último tiro dele. Não, é, porque, do, ele, porque ele não é, se cuida é, para jogar mais é, tempo do que isso. Não, é nítido. Exatamente. Né? Então, é, existe essa vontade do Santos, a conversa do Marcelo Teixeira, presidente do Santos, com a família dele já, e com o próprio Neymar, esse convite de ontem não foi feito à toa. Ah, não foi feito à toa. não foi lá, não, ah, não, Tô de férias é, aqui em Santos. Vou na pilinha e depois vou na pia. Levaram fila. no jogo contra o Corinthians, pô. Que é o é. grande rival do Santos. Sim. Aliás, o Corinthians é o um rival de Rivaldo todo de mundo. todos, né? De todos, não tem jeito. Não, <laughs> não tem jeito. Não adianta. Eu, eu, quando tô vendo o jogo, <laughs> quando é contra o Corinthians, eu, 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 mexe comigo. Por isso que eu falei. O que eu jogo é na maior seleção é, do é, Brasil. Exato, mas é verdade. Quando eu jogo com qualquer outro time, eu vejo o jogo numa boa. Quando é contra o Corinthians, mexe comigo, cara. É exatamente. Entendeu? Então, convido o cara para ir para ver esse jogo, etc e tal. Tá tendo um, um approach, né, essa, essa aproximação grande entre o Neymar e o Santos. E se tudo der certo, no ano que vem, meados do ano que vem, o Neymar desembarca em Santos. Mas como você ser... para ele, né? É, também acho. Mas como seria isso? Que não tem nada a ver com o SAF dele comprar o Santos Não, ano, nada. Não, não, não. Como é que seria isso? Ah, isso aí é uma coisa que eles vão ter que costurar. Mas o que, que você imagina que. Ai. O que, que eu imagino? Mais ou menos um, algo como foi feito com o Ronaldo e com o Corinthians. Entendeu? Acho até. Por exemplo, o que, que eu. A isso eu acho, não é informação. Ele vai ligar pro Gabriel e Gabriel, contato do Gabriel terminando no final do ano agora. Metade do ano eu tô aí. Vamos jogar no Santos, cara. O Gabriel adora o Santos. Ele adora o Santos. Tá sempre, ele tem casa lá. Ele, mora, ele vive em Santos. Ele trabalha no Rio. Mas a casa dele é em Santos. É, Na verdade, é no Guarujá. Né? É a mesma coisa. É, a mesma coisa. Agora vai um tudo, né? mas é a mesma coisa. É. É, então eu acho que ele, ele vai querer montar esse time. É, seria um cenário perfeito. Mas ele eles. vai querer montar. Eu acho que ele vai querer montar. E seria um embrião de uma SAF com ele comandando o Santos. Então, mas o difícil, ele pode até conseguir. Grana, fazendo tá isso. Isso é foda. Ah, mas é, esses caras, esses você, eu queria eu falei agora há pouco. Antigamente ele corria atrás do dinheiro. Hoje o dinheiro é, corre não. atrás dele. Corre. Oh, yeah. Ele chega lá Fulano, tá Xicrano, Beltrano. Os caras top, top, top. Ô, Ronaldo. Foi pro Corinthians. Né, vem Roberto Carlos, é. vem né, a galera. Aí ah, depois que ele veio pro Corinthians, o Corinthians deu uma, uma revolução ali que. É, eu acho Escuturou que é a última. Tudo. Tinha uma chance do Neymar aí que eu porque uma cartada dele. Né? É, porque não é Europa, cara? Ele não vai é, jogar. Você acha que ele vai jogar na Inglaterra? Não vai. Não joga, mano. Você acha que ele vai jogar na Alemanha? Cara, não eu, vai. eu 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 já penso diferente. Se aí aí tá uma questão que a gente <laughs> vai se debater aqui até <laughs> se ele quiser, se quiser mesmo falar, pô, eu quero Vou me preparar, vou focar nisso. Eu acho que sim, que joga. Aonde? Ah, na Inglaterra. Mas o problema é o seguinte, Rosinei. Você acha que o, treina, o, o treinador do Barcelona ele aceita lá? ele lá? Esse que é o problema. Não, não Ninguém ser. quer. Pode ser. Não estou dizendo que ele não tem condições. Eu sim. acho que ele tem. Ele, Concordo ele com ele. Ele pode você. até mudar a cabeça ele, dele, Ele fala... joga na Inglaterra, ele joga na Espanha, ele joga ah, na é Alemanha, ele joga na área, joga de lugar. Joga muita bola. Ele custa. Com, com esse pessoal, ele tá igual o Corinthians tá no mercado financeiro. É o Corinthians? Pessoal, oh, toma cuidado. É, boa, é, é exatamente. É o Neymar? Boa. Olha. Cuidado. Entendeu? Mas ele, é um, ele é um fenômeno. É demais, tá louco. É um eu, eu, eu joguei uma vez contra ele. Duas. Duas vezes contra esse cara, pelo amor de Deus. Aonde você enfrentou ele? Pelo Atlético. Pelo, pelo, não, pelo América do México. A gente jogou a Libertadores ah, é aqui. O Santos foi campeão, né? É, o Santos foi campeão. Pegamos ele... Rapaz, esse cara era... É, de outro planeta. Você que marcar uma... ele? Não, eu não marquei ele porque ele jogou do outro lado. Você porque... deu graças a Deus. Graças a Deus. <laughs> uma comparação <laughs> com o Ronaldinho. De, de. É, os dois. Ronaldinho é superior. Ah, sim. Pra mim, sim. Sim. Pra mim, sim. Mas o que, que você ia falar dele no campo? Não, é que é, ele com. ele ele é A mudança de direção que ele tinha nessa, nessa época aí, cara, era fora de sério. E hoje você vê ele com, com que. Que tipo de, de jogo que ele deveria ter? Se você, você vê um jogo do Neymar e você fala, puta, ele nessa função atualmente seria a melhor coisa para ele? Cara, acho que do lado esquerdo mesmo, onde ele jogou no Barcelona. Aí tem velocidade e arranque para isso? Ah, hoje. tem, cara. O, o Neymar driblando é impressionante, cara. O que ele faz, Não, se esse, esse, é sério. Se o Neymar falar assim hoje eu quero jogar, cara, os caras ninguém pega ele. Ninguém pega, ele joga demais, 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 demais. Você vê, um tá né? vê um jogo que ele fez contra a Argentina. Tem que ir né? Vocês vê um jogo que ele fez contra a Argentina? Mineirão? Acho que foi no Mineirão. Foi 3x0 o Brasil, né? Oh, aquele jogo ali é o, é o que é o Neymar, cara. Aquilo ali é o Neymar. Se ele Ah, hoje eu quero jogar e dane-se. Ah, ninguém segura, irmão. Mas tem que tá estar bem, né? tá bem fisicamente. Tem que estar bem fisicamente, tem ele que querer. problemas, Ele que tá com a cabeça né? boa. É. É que assim, é que é uma situação bem complicada de falar, né? Neymar, Neymar falar do Neymar é, é, é até difícil, porque é um cara que tem tudo, né? Conquistou tudo, assim. Só não ganhou a bola de ouro, não foi campeão com, com o Brasil, com a seleção. Mas assim, cara, fora isso, esse cara, o que ele é uma... fez no futebol. Ah, eu sei, mas o problema é que o fora o isso conta muito. É o extra-campo, cara. O problema do Neymar é extra-campo. Eu, eu penso que é, na vida do ser humano você tem que ter escolhas, né? Algumas escolhas. E tem escolha que dói para você deixar, mas que é necessário para você pô, ir para um, uma situação totalmente diferente da sua vida. E, pô, o Neymar tem umas pessoas que andam com ele que, cara, por mais que sejam pessoas que ele gosta, tem situação que acaba atrapalha, atrapalha muito mais do que ajuda. Então, assim, não tenho tem nada. Cara contra. Que arrasta. É, exatamente. Tenho nada contra. Não, é nem nem temos que, é que, é que ter. É problema o da problema vida dele. da vida dele. Mas são, são coisas que acaba tirando, né? Poderia ser um cara totalmente centrado naquilo que ele. Como um Cristiano Ronaldo, como um Messi, Messi né? Entendeu? E, é, o um... Cristiano Ronaldo, eu não vejo ele andar com ninguém. Não, não, não. Ele já. O Cristiano Ronaldo já aprontou muito. Imagina, ele tinha, ele tinha lá um um cara que morava lá no Marrocos ele saiu do, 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 do Real Madrid pegava o jato dele ia para lá o Florentino Pérez ligou lá pro cara do Marrocos só escuta quando o prefixo do avião dele passou tiver chegando lá não deixa descer não, não, não deixa também, descer não tá o Messi é, não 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 tem o Messi o Messi não o Messi esse cara é diferente ah, então mas uma escolha o o, né? o, o o Barcelo lateral esquerdo do Fluminense que jogou com ele no Real Madrid com uma vez eles foram, foram, foram foi jantar na casa dele chegou lá só tinha salada Aí o Marcelo assim, pô, mas o, e o prato, principal pau não vem? Falei, não, a gente já jantou. Aí acabou o jantar, eles foram treinar. Sim. Ele é obcecado. É. Entendeu? Mas é também aproveitou a vida fora do campo. Ah, o claro Messi, que tem que aproveitar o Messi, o Messi não, o Messi é um é, cara bem. Aproveitar não é o problema, né? O problema é aproveitar. De maneira correta. Né? De uma maneira que não para nunca. Pois é, uma hora tipo... tem que. Uma hora... Quando parar, aí, mano, arrebenta, mano. É. não tem problema. Vamos mas lá. No site da Poderesportes.bet, para a gente encerrar aí hoje esse, essa tarde sensacional com o Rosinei aqui. Quero que o Sormani dê os palpites dele aí pro final de semana. Você que quer ficar rico esse final de semana, escute os palpites do Fábio Sormani. Eu não, eu não acerto No campeonato. <laughs> no campeonato. O que, que tem aí esse final de semana? Ó? Campeonato Paulista. Põe aí, dia, dia 10 e 11. Paulista, 10 e 11 Isso é a rodada de hoje. Essa daí é a rodada de essa hoje. Essa rodada é hoje? É hoje. É. Palmeiras e trono é hoje, Mirassol Santo André é hoje. Guarani. que tem no final de semana? Vai lá para sábado é que dia? Dia 10. Dia 10. Domingo é 11. Sobe um pouquinho mais. Eu acho que subindo vai aparecer a data ali. O ano em Água Santa eu sei que joga sábado. Olha lá. Ali, olha lá. Clica lá 10. Vamos ver. Aí tá em, tá em todos os jogos. É no Campeonato Paulista que você tem que ver, meu filho. Por favor, vai lá, eu já te pedi 30 vezes para você dar uma olhadinha aí para colocar no, na tabela certa pra gente, por favor. Hoje tem Palmeiras e Ituano. O que você acha desse jogo, Sr. Mani? Ah, Palmeiras, né? Fácil. Moleza. Fácil. Ah, fácil. Ituano o Ituano é, um, é um time que faz parte do grupo do Santos que é o grupo A é, o, é um grupo mais fácil que tem porque a exceção do Santos que disparou os demais não ganham de ninguém entre eles está Ito, Ituano Portuguesa e Santo André são os times mais fracos não, não digo todos né mas é um grupo que entendeu entendi e temos também o Guarani está fazendo um campeonato né esperava mais do Guarani fez uma é. boa série B né nós temos no Rio de Janeiro hoje, o Fluminense jogando contra o Sampaio Correia, né? O Fluminense é favorito, deve confirmar aí a liderança do campeonato. E o Vasco vai ter um jogo aí com o Aldax. O Aldax é o último colocado no campeonato. O Vasco fez de um empate com, com o Flamengo, 0 a 0 na rodada passada. Mas não vem cumprir uma boa campanha, não. Eu quero ver. Perdeu as... do Nova Iguaçu por 2 a 0 Eu quero ver as odds de Corinthians e Portuguesa. É no domingo. Vai lá no domingo. Vai lá no domingo, que, é... que dia que é domingo? 11. Vai lá no domingo, dia 11. Dia 11, clica aí, vamos ver. Vai baixando aí. Vai baixando, que... a gente, vai, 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 a gente baixando. vai chegar lá, a gente vai chegar lá. É. devagarzinho, a gente chega lá. Corinthians e Portuguesa. Ah, é a data. Que tanto jogo tem, não? Não é tudo jogo. pegar mais. Rapaz, eles têm jogo. É jogo aí. demais, hein? para aí, ó. Pra vocês terem uma ideia que na, na Poder Esportes, como você tem oportunidade de apostar, se divertir e ganhar. Tem muito jogo no final. <laughs> Olha isso, tem jogo do, do, do mundo inteiro aí. É... Bele... é que precisava procurar pelo Campeonato Paulista, cara. Obrigado, Apodine. Pode deixar para próxima aí. É... Meu querido Fábio Sormani, estamos junto. Graças a Deus, mais um programa. Maravilha estar tá ao lado do, do, do Rosinei. Uhum. Foi muito bom estar com você aqui. Parabéns pela sua carreira. Obrigado. Pela pessoa que você é. Hoje, sucesso no seu novo empreendimento. Obrigado. Está gerenciando agora a carreira Isso, de atletas. Né? Exatamente. Obrigado pelo convite, né? eu que agradeço. Prazer estar com vocês aqui. Relembrar os velhos tempos, sempre bom, né? É e, pô, e junto com vocês foi melhor ainda. <laughs> Obrigado pelo convite. Show, Obrigado. De, show de bola, Rosinei. Obrigado. Parabéns pela sua sinceridade, suas palavras. Valeu. Se eu já era teu fã, fiquei mais fã <laughs> seu ainda hoje. Valeu, obrigado. Em breve, os melhores momentos aí, nos cortes aqui do Deus Zebra E semana que vem, vamos estar tá aí. Vamos ver com quem. Eu sei eu... quem quer, mas eu não vou adiantar. A gente avisa no Instagram. Valeu, gente. Valeu. <laughs>